Apostadores e apostadoras do Brasil e do mundo, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas. Está no ar mais uma live, mais uma transmissão, mais um acompanhamento aqui no YouTube do Apostas FC. Vamos juntos nesta tarde gostosa demais de quarta-feira, hoje dia 20 de março de 2024. Pelo horário de Brasília, pontualmente faltando 20 minutos para as 3 horas da tarde. A gente abre esta primeira das duas lives de hoje, dando espaço mais uma vez para o futebol feminino, para a UEFA Champions League feminino. O bicho tá pegando por lá, hein? Afinal de contas, é jogo importante, é jogo decisivo, jogo de ida da fase quartas de final. Heisingen Arena em Gotemburgo, na Suécia. Tem Hakim, tem PSG. Tem live para você, desse jeitão que você conhece, a transmissão de futebol feita de apostador para apostador. Logo mais à noite tem um monte de clássicos pela Copa do Nordeste. Agora é hora do futebol feminino, Hakim e PSG. Eu tenho nessa tarde a companhia do Edu Panther. Tudo bem, Eduzinho? Boa tarde para você. Fala, Gaspito! Boa tarde essa galera massa. Vamos pra cima! Mais um dia de Champions Feminina, onde foi muito legal aqui junto com o Nilson e essa galera. E hoje, novamente, vamos contar a história de Hakim PSG, mais um jogo aí de ida pelas quartas de final. Tem tudo pra ser eletrizante, né? A Hakim, apesar de ser uma equipe sueca, né? Se você colocar ali na questão nome, né, contra um PSG, é muito... É, ali tem a questão ali de ser um muito underdog, mas equipe sueca sempre se sai muito bem também. Mas claro, do outro lado, PSG, vice-líder no campeonato francês, assim como o Hakim também, vice-líder no campeonato sueco. Duas grandes equipes que a gente vai ver e grandes jogadoras, eu sempre falo isso. Ontem tivemos grandes destaques e hoje novamente pelo lado do PSG. Já já a gente dá uma destrinchada legal aí, viu, Gaspito? Boa, já já a gente vai passear também pelo mercado. Aliás, a galera já tá de olho no mercado, né? Super ABC tá conosco, boa tarde. Guilherme Nunes também chegando, valeu, Guilherme Nanevalt por aqui. O Orion, por exemplo, tá dizendo, ó, chamo ambas. Fábio Santos deixou o like de número 14. Obrigado, Fabião, tamo junto. Falar um pouquinho do jogo, o time do Hakim vem a campo com Falk, que é goleira, Kossola pela direita, Wick pela esquerda, Heibrink e a Luik são as duas zagueiras. Meio de campo tem a Kurmark, que é a capitã da equipe, e também a Sorensen. Na frente, a Anvegard, a Kafagi, a Juzubá. E como atacante de referência, a Larissei. Esta formação do Hakim, do técnico Mark Lind, Edu. Exatamente, Gaspito, um 4-2-3-1, como você mencionou, né, a camisa 11, a Clarissa Larissa lá na frente, mas a destaque dessa equipe é a número 8, aqui deu até um trava-língua aí, com certeza vai dar aqui também, né, a Kafagi, tá, a Rosa Kafagi, camisa número 8, essa sueca, é a principal jogadora, pelo menos na Champions League feminina, pelo lado do Hakim, tudo está concentrado nela, ela é quem distribui e também faz muitos gols, então, ficar de olho nela, claro, uma tarefa muito árdua hoje para o técnico Mark Lind, mas tem tudo para conseguir pelo menos segurar o PSG em casa para depois levar a volta lá na França. Boa, chama Cantos antes dos 10 minutos do PSG, diz aqui o Ailton Júnior, boa sorte para você, boa tarde Valdir, valeu, tamo junto, Fábio Santos está de olho na vitória do PSG no HT. PSG que joga hoje com Catarina, a goleira, Samoura pela direita, Karchaoui pela esquerda, Gaetino e Elisa são as duas zagueiras. No meio de campo tem a Leguile, a Gronen e também a Jay Oro, que é a capitã da equipe. Um pouquinho mais à frente a Albert e a Baltimore. E a atacante é a Xauinga, a formação do Paris Saint-Germain feminino, do técnico Joselan Prechiar, viu, o Edu? Favorito, claro, um time muito interessante, sempre muito forte, sabemos que os times franceses, né, principalmente Lyon e PSG, sempre chegam muito forte a esses campeonatos europeus. Vamos lá, Gaspito, nós temos aqui algumas jogadoras interessantes, a própria Catarzyna, né, a goleira, é uma das principais peças dessa equipe, nós temos a capitã Grace Keyoro também como uma das artilheiras e assistentes dessa equipe, né, nós teríamos também a Katoto, mas por algum motivo ela não está hoje, que é a artilheira do time na Champions League, mas hoje temos ela, nós ficaremos de olho nessa camisa número 22, essa odd subindo, poderá ser também já um spoiler de uma entrada para ela marcar. Tabitha Tchawinga é uma excelente jogadora atacante, né, da seleção de Malawi, e vem fazendo muito bem aí o seu papel como atacante do time do PSG. Então vamos ficar de olho nessa camisa número 22, que nesse momento, pela Champions League, tem 2 gols e 1 assistência, Gaspito. Mas se você puxar, né? Se você conseguir puxar aí a classificação do PSG e ver a performance dessa jogadora no campeonato, é só esse aqui, Gaspito, ó.
14 gols e 10 assistências nessa temporada pelo PSG no Campeonato Francês. Então tem tudo para ser o grande nome do partido. Olho nela, e tem bola rolando lá em Gotemburgo, na Suécia, tem bola rolando aqui no YouTube do Apostas FC, você vem comigo, vem com o Edu Panther, nossa seleção de craques prontinha aqui para Hakim e PSG, jogo pela Champions League Feminina, fase quartas de final, jogo de ida, jogo com arbitragem dinamarquesa, hein? É a Frida Klarlund, e a média dela 3,5, tá? 3,5 cartões por partida, a dona Frida, a árbitra da partida, costuma mostrar. Primeira movimentação ali já tem uma falta favorável à equipe do PSG no seu campo de defesa. O Xia também está conosco, o Ricardo Pereira está perguntando do over 2,5. Aliás, está legal demais o chat hoje, eu gosto quando é assim, viu? A galera falando muito de aposta por aqui, ó. Fábio Santos falou do PSG no HT, o Ricardo Pereira do over 2,5. O Ayrton Júnior falou do Cantos, 10 minutos para o PSG. O Orion do Ambas Marcam. E o Edu Panther vai falar do quê? Vai falar do que ele imagina, do que ele planeja em relação ao mercado para esse Hakim e PSG. Conta aí, Edu. Olha lá, Gaspito. Tem tudo para ser um cenário muito parecido, a galera que estava ontem na live, né? No nosso jogo do Benfica e Lyon, né? Um jogo onde nós temos o underdog, que é a equipe mandante, assim como era o Benfica, o Hakim hoje. Vem com a mesma odd, 6,50, né? Na questão do ML ali, vencedor. O empate a 4,50 e o Paris Saint-Germain a 1,45. Um pouco a mais do que ontem era o Lyon, que era mais favorito. Lyon ontem conseguiu e hoje. Será que o PSG vai manter também a escrita do favoritismo? Mas o mercado que mais me agrada, Gaspito, over 2, tá? Over 2, duas equipes que têm uma tendência de gols muito interessantes. Então o over nessa partida me agrada. Claro, dois planos que a gente pode traçar. O primeiro, dependendo do tempo e odd, já pegar um gol no HT pode ser muito interessante. Duas equipes que vêm marcando, principalmente depois dos 30, 35 minutos. Ou seja, a gente já estaria no mercado numa odd interessante. E claro, o over 2, contando com o jogo todo aí para ter pelo menos 3 gols. Porque acredito que qualquer um que fizer, né, principalmente o Hakim sabe que precisa vencer, né, e fazer um bom resultado na ida, porque a volta é em Paris, então a coisa é outra. E o Paris Saint-Germain, por ser já uma equipe capacitada, tecnicamente melhor, né, tem tudo também para conseguir fazer seus gols. Então esse mercado aí de gols muito me agrada para a gente trabalhar tanto no HT quanto no FT. Olho no mercado de gols, é o recado do Edu Panther aqui para este Hakim PSG, a bola está rolando a 2,5 minutos lá na Helsingin Arena em Gotemburgo, na Suécia. Posse de bola por aqui é do time do Hakim, trabalha ela lá no campo de defesa com mais tranquilidade, já começa cadenciado, né? Começa mais tranquila a partida aqui na Suécia. Lembrando sempre o regulamento, né? Aquela coisa básica de competição mata-mata, claro, já passamos pela fase de grupos, agora estamos nas quartas de final da Champions League feminina. Coisa simples, hoje é o jogo de ida, dia 28, na semana que vem é o jogo da volta, placares agregados, soma dos placares, quem tiver ali a vantagem na soma dos placares, se classifica. Em caso de empate, sei lá, se o Hakim ganha aqui de 1-0 e o PSG ganha lá de 4-3, vai para a prorrogação e na sequência, eventualmente, a decisão por pênalti, regulamento sempre básico, de competições mata-mata. Tô dando uma olhadinha no chat aqui, viu, Edu? Se o senhor puder depois me ajudar, por gentileza, o senhor que tem o contato lá do departamento de design do Apostas FC, avisa lá que o Fábio Santos tá mandando um elogio, viu? Até coloquei na tela aqui, ó. Tenho que comentar uma coisa. Palmas pro departamento de design. O layout tá lindo, por sinal. Depois avisa os caras lá, viu, Edu? Pode deixar, Gaspito. Irei avisar e realmente tá bonitinho, né? Tá bonitinho. Aquele negócio do papai tá orgulhoso, viu, Gaspa? Porque tá bonitinho esse negócio aí. E por falar em coisas bonitas, temos o Telegram do Gaspa agora, tá? Então, depois a gente fala mais disso. E também tá com uma foto que eu vou te falar, viu? O departamento de design caprichou também, conseguiu dar aquela maquiada na lata. Fabio, eu tô brincando aqui porque o design é do Edu, tá? É, ele que fez esse design bonitão aí da nossa live. Tá chegando o time do Hakim aqui pela ala direita, tentativa de cruzamento da Cússola. Essa bola saiu tocada para fora, linha de lado. Ó, pintou o primeiro escanteio do PSG, tá? Agora há pouco. Quem é que tinha comentado aqui sobre canto do PSG? Alguém tinha falado aqui da live? O Ayrton Júnior. Canto antes dos 10 minutos do PSG. Saiu com 3,5 minutos, tá? Então já saiu esse primeiro escanteio do jogo, favorável ao time francês. Você vai chegando conosco, vai se conectando por aqui. Muito obrigado pela tua presença, muito obrigado pela tua conexão. 4,5 minutos.
É, agora o escanteio do Hakim, né? Então tá 1-1 em Cantos já. Levantamento feito na boca do gol. Catarina dá um tapa na bola, afasta o perigo. Recuperação de bola será da equipe do Paris Saint-Germain. Vem-se embora por aqui com a Jay Ouro, capitã do time. Levantou lá na frente para a Chauinga. Antes dela, faz o corte lá. A jogadora Jussubá manda pela linha de lado. O arremesso pertence ao Paris Saint-Germain. Já vou passar de novo pelo nosso chat, bater esse papo com a galera. Legal demais ter a sua participação, ter a sua interação por aqui. Você que vai deixando aquele like, né? Sentando o dedo no joinha por aqui. 5 minutos de partida é o primeiro tempo, comecinho de jogo. Lá vem o time do PSG, pela ala esquerda. Carlos Chauí abre pelo comando do ataque com a Jay Ouro. Jay Ouro inverte pela ala direita, quem domina é a Gaetino. Vai abrir lá com a Samora, a ala pela direita, cruzou na grande área, tentativa era com a Chauinga, essa bola chegou fraca por ali, o corte foi feito pela zaga do Hakim, o PSG permanece no campo de ataque, tem ali o arremesso lateral. Muito obrigado pela tua presença, pela tua conexão, nós vamos juntos por aqui. Já pode ter dica de aposta para você, hein? Já pode ter dica de aposta para você. Só pedir aquela gentileza de colocar naquele layoutzinho, naquele padrãozinho que a gente costuma utilizar. E aí a gente já pode colocar na tela, ou enfim, deixar a galera prontinha aqui para uma eventual dica de aposta. Já pode pintar para você. O Edu já deu um spoiler, hein? Você que tá acostumado, você que tá prestando atenção na nossa live, o Edu já deu spoiler, você sabe, pode saber do que a gente tá falando. 6 minutinhos, time do Hakim toca a bola aqui no seu campo de defesa, não toca mais. Recuperação é do PSG, vence embora. O time francês, aqui pela ala esquerda com a Cartiaui, ergueu a cabeça, rolou um pouquinho para trás, agora trabalha a jogada com a Albert, vai começar de novo no seu campo de defesa. Dá aquele spoiler de novo para a galera então, Eduzinho, o que é que a gente pode ter daqui a pouco? Ah, Gaspito, galera, ontem a gente fez, ficamos por, né, por detalhe ali quem estava na live, a gente também pegou uma jogadora para marcar ontem, né, a Diani, a atacante do Lyon. Ela teve 3 grandes oportunidades e não acabou não marcando. Hoje eu falei até para a galera desde ontem, né? O Nilson brincou igual você. Tem spoiler já para amanhã. E o spoiler é esse realmente, né? Como nós temos aí a possibilidade de ir em live buscar a jogadora para marcar. E ela é a principal referência desse time, tá? É a Tabitha Chauinga. Batendo uma odd 2 aí, com certeza eu quero pegar também ela para marcar. E hoje ainda, Gaspar, ainda para auxiliar ainda mais a nossa possível bet nela para marcar, nós não temos a Katoto, né, que é a segunda melhor atacante do time, né? Ela, na verdade, elas jogam juntas, né? E a Katoto na Champions é artilheira, mas na Ligue 1 da França é a Chauinga, né? E hoje a Katoto não está nem no banco, então uma possibilidade de jogar também mais de 75 minutos da Chauinga, e claro, acreditando nessa possibilidade de termos gols aí, e possibilitando ser da Chauinga, a Tabitha, pode ser realmente uma entrada, possível entrada já, estamos com uma odd a 1,80, tá, para ela marcar a qualquer momento, ela começou 1,66, Gaspar, para você entender, e a galera também que tá chegando agora, tentar entender como ela é favorita para marcar, e como ela vem conseguindo fazer isso nos últimos jogos, tá, então fiquem de olho aí. E também tô de olho nesse HT, viu, Gaspito? Chegando aí 40 esse HT. Claro, ainda sem grandes movimentações, mas é sempre interessante também a gente ficar de olho aí. Quando você quiser, a gente fala do mercado. Opa, já. O Edu segue monitorando lá. Então, assim que a gente tiver a odd pra Chauinga marcar, ele já avisa, a gente coloca na tela. Segue monitorando esse mercado lá, o Edu Panther. Já vou passear pelo mercado. Tem muita mensagem bacana hoje aqui. Tô gostando pelo mercado, pelo nosso chat. Tô gostando de ver a participação da galera. Você vai deixando aquele like e vai interagindo conosco. 8 minutos e meio. O time do PSG segue insistindo, pisando no campo de ataque. Trabalha por aqui com a Cartia Oi. É sempre ela pela ala esquerda. Colocou na frente e recebeu de volta. Jogadas passam sempre aqui pela número 7, né? A Cartia Oi é da equipe do PSG. Agora preferiu jogar lá no setor do círculo central do gramado. 8 minutinhos, quase 9. Já, logo mais à noite, tem a sequência da nossa programação ao vivo por aqui, hein? Vem aí a especial Copa do Nordeste. Vem aí 3 clássicos estaduais, rivalidade à flor da pele hoje, hein? Destaque principal para o Bavi, Bahia e Vitória. Que jogo é esse, hein? Rogério Ceni de um lado, Léo Condé do outro. É uma prévia da final do Campeonato Baiano, né? Vão voltar a se enfrentar depois de muito tempo na final do Campeonato Baiano, os grandes rivais lá de Salvador. Mas hoje o papo é da Copa do Nordeste. Bahia e Vitória, 9h10 da noite, a nossa transmissão. Estaremos de olho também em Fortaleza e Ceará, Sport e Náutico. Tudo isso para você às 9h10 da noite aqui no YouTube do Apostas FC. E aqui na Champions Feminina é samba de uma nota só, né? É sempre o PSG com a bola.
lá pela esquerda, a Jay Ouro chegou até a linha de fundo, rolou para trás, buscou a presença da Katia Oi, levou a adversária, faz o levantamento na segunda trave, a Chauinga tentou o arremate de cabeça ali, a bola passou raspando por ela, vai sobrar do outro lado, mais uma vez a Chauinga com ela, arriscou de longe para fora do gol, tiro de meta para o time do Joaquim cobrar. Bruno Fernando Floriano está dando uma sugestão aqui para a nossa enquete. Está anotado aqui, viu, Brunão? Passar para a rapaziada lá. Mas gostei, hein? Gostei, bacana. Nossa enquete pode contar com essa opção, sim. Não analisei o jogo. Ué, afinal de contas, como diz ele aqui, muita gente vem aqui porque a galera analisa, né? Então tá certo. A galera, a nossa seleção de craques, os nossos típicos comentaristas. Está anotado aqui, Brunão. Antônio Henrique, valeu. Ayrton Júnior, Manuel Menezes. Não quero perder dinheiro hoje. Também não, viu, Manuel? Nem eu! A gente tenta não perder, mas tamo junto. Valeu, obrigado pela presença. Faz parte. Matheus Andrade, não tem entrada ainda não, Matheus, mas o Edu tá namorando lá, tá? Daqui a pouco pode ter alguma coisa aqui, vai pintar na tela. Sempre que tem alguma entrada, alguma dica de aposta, ela aparece aí na tela para você. O Rodrigo Modesto pergunta do radar. Já eu quero bater um papo com o Edu sobre isso, acho que é um tema legal para a gente abordar com um pouquinho mais de tranquilidade. Chama esse over 2,5, diz aqui o Raulci Anjos, João Paulo está de olho no 3-1 para o PSG e consequentemente também no over 2,5 gols. Tentou chegar o time do Joaquim aqui, mais ou menos, né? Bola levantada na grande área lá, ficou fácil com a zaga do PSG. Fato é, né, Edu? O jogo começa daquele jeito que a gente imaginava, que você já previa, PSG sendo superior na partida. Exato, Gaspar. É natural, né? Assim como tivemos ontem também o Lyon, as equipes francesas, elas se destoam, né? Principalmente essas duas, se colocar no balaio aí, também podemos colocar Chelsea, Barcelona, né? São quatro grandes equipes que nos últimos anos vem cada vez mais se destoando das demais, com um futebol muito interessante. Tecnicamente, é muito agradável de se ver, tá? Muita gente tem aquela questão de ser um futebol feminino, né, mais ruim, tá? Tecnicamente não é a mesma coisa, mas se você pegar essas equipes, né, você vai ver traços assim de até futebol masculino. Taticamente, tecnicamente, são jogadoras realmente acima da média, a verdade é essa, né? E o PSG não é favorito, né, tão favorito assim, de uma odd, por exemplo, de 1,30, porque é uma equipe sueca e as equipes suecas realmente são difíceis de se lidar, principalmente jogando em casa, né, tanto que a gente vê um excelente público, né, lá no estádio que está jogando o Hakim. Mas assim, cara, o Hakim vai ter que tentar fazer o que o Benfica não conseguiu. Primeiramente, não deixar o time ofensivo do PSG ficar muito tempo com a bola. E segundo, marcar. Tentar fazer o gol, né, e não parar. Ontem o grande defeito também do Benfica foi esse. Conseguiu achar um gol e tentou jogar apenas defensivamente e não deu. Porque ficar correndo atrás da bola, fisicamente está uma grande discrepância aí para o futebol masculino, né? Nós temos o feminino. É a questão física realmente. Você ficar correndo atrás da bola, independente do, né, se é masculino ou feminino, cansa demais. Então o Hakim tem que tentar ao máximo, tentar tirar essa posse de bola do PSG, que nesse momento já é de 60%, mais de 60%. E claro, tentar marcar, porque o jogo da volta vai ser muito mais difícil. Chegando o PSG, hein? Atenção, invasão na grande área, afasta ali a zaga do Hakim, tira de lá, recuperação ainda da equipe francesa, vai sobrar aqui pela ala direita com a Leguile, ela ergue a cabeça, vai pintar o levantamento lá dentro da grande área, afasta a zaga, sobe por ali a Brybrink, para fazer o corte. Na sequência tem falta do ataque? Tem falta do ataque, né? Falta marcada lá pela dinamarquesa, árbitra da partida. Na primeira fase, o time do Hakim foi o segundo colocado no seu grupo, o PSG foi o primeiro colocado na sua chave, mas curiosamente a campanha do Hakim foi melhor, né? O Hakim terminou em segundo lugar no grupo D com 11 pontos, e o PSG fez uma campanha de altos e baixos, terminou em primeiro lugar no grupo C com 10 pontos. Claro que adversários diferentes, mas enfim, o Hakim pontuou mais, mas ficou na segunda colocação, por isso faz o primeiro jogo em casa, vai decidir a parada fora de casa, como eu disse, o Edu Panther. Nesse momento são 14 minutos de partida, temos 63% de posse de bola para o time do PSG, 37% para o time do Hakim. Oi, Edu. E você está mencionando essa questão da fase de grupos, né? Você vai lembrar, você fez comigo e a galera estava aqui, tá? Hakim e Real Madrid. A gente fez a virada do Hakim contra o Real Madrid. Eu lembro que você estava comigo, a gente fez lá em novembro do ano passado, né, pela fase de grupos. O Hakim conseguiu essa façanha vencendo o Real Madrid naquela ocasião, que a gente também era
favoritaço, se não me engano, era uma odd de 1,50, 1,60 para o Real Madrid, e o Hakimi foi lá e conseguiu ganhar de virada no segundo tempo, a gente estava fazendo esse jogo. E o grupo do Hakimi era simplesmente Real Madrid e Chelsea nesse grupo, e o Paris, né? Então, assim, era um grupo muito, muito forte realmente e conseguiu se destacar. É o Paris FC, né? Que é o outro time lá de Paris. Que acabou sendo eliminado junto com o Real Madrid, né? Classificaram-se Chelsea e Hakimi, o Chelsea em primeiro, o Hakimi em segundo. São 15 minutos de partida. O Wesley Carvalho pergunta aqui do Over HT, parece que ele leu minha mente, viu? Eu tinha acabado de abrir o mercado aqui justamente para falar sobre isso com você, Edu. Você tinha falado sobre esse assunto agora há pouco também. 1,53 nesse momento, com 15 minutos, o Over HT aqui em Hakimi e PSG. Estatisticamente, é um excelente cenário, né? Assim como ontem também a gente comentou sobre esse gol no HT, tá? Mas no jogo, vamos falar do live, do que a gente está vendo nesse momento, ainda não me agrada, né? A gente não tem uma intensidade ofensiva de nenhuma das equipes. Nós temos o PSG com a posse de bola, mas ainda sem grandes oportunidades e não está conseguindo, né, romper a barreira defensiva do Hakimi. Se conseguir, tivemos aí uma questão aí de alguma... De alguns jogos, né, de algumas jogadas interessantes e, claro, num tempo ali que seja interessante, aí sim pode ser viável. Outro mercado que eu falei para a galera que eu estava de olho é o Over 2, tá? Que até está no nosso Telegram também, né, Gaspito? No nosso Telegram VIP do Após FC. Que aí é o cenário do Over 2 no jogo todo, tá? Me agrada demais também esse cenário. Então, assim, nesse momento, com 16 minutos, tá sumindo até mais rápido que ontem a linha do HT, até por conta que realmente o jogo está muito mais parado na questão de finalizações, na questão ofensiva. Já temos a 1,60, né? O Over HT, mas nesse momento eu não compraria. Esperaria um pouco mais para pelo menos ter aí uma intensidade um pouco maior, principalmente do PSG, que nesse momento é quem está com a bola. É, o jogo ele é de muita movimentação no meio de campo, né? Mas como bem disse o Edu, de pouco trabalho das goleiras, né? Nem a Falcks do lado do Hakimi, nem a Catarina do lado do PSG trabalharam para valer agora, até agora. A Falcks saiu do gol agora porque foi uma bola recuada para ela, saiu jogando com os pés, saiu jogando errado. A recuperação, portanto, é do time do PSG e tem falta na jogada. Bateram na carta, oi, falta favorável ao time francês, tá caída no gramado lá, jogadora camisa número 7 do PSG. 1,95 a odd da Schwing, hein? Tá subindo essa odd, o Edu Panther já deu spoiler, vai entrar na odd 2, na Schwing para marcar. Podemos ter dica de aposta já. Pintou o primeiro cartão da partida, tá? Foi amarelada a Anvegard, jogadora do Hakimi, que cometeu justamente essa falta que eu citei agora há pouco. Então temos um cartão no jogo, cartão para o lado do time sueco. A falta de média distância vai pintar aquele levantamento na área, né? Tá na bola por ali a Katia Oi, também a Jay Oro, a Katia Oi de perna esquerda, Jay Oro de perna direita, e a linha de impedimento formada ali, pertinho da linha de entrada da grande área. Então vai pintar o levantamento, vem a Katia Oi, é isso, levanta na segunda trave, afasta a zaga na primeira bola. Recuperação aqui ainda é do time do Paris Saint-Germain. Quem domina lá pela ponta direita é a Elisa. Vai levar para a linha de fundo, vai tentar descolar o escanteio e conseguiu. Último toque da adversária, a bola saiu, escanteio para o time do PSG. Matheus Andrade está falando aqui do amistoso do Schalke 04. Tá de olho lá, fica à vontade, hein? Você vai batendo esse papo conosco no chat. Não é obrigatório falar de Hakimi PSG, não, tá? Você pode falar do que você quiser. É, não é obrigatório falar de aposta também, não, tá? Pode falar do que você quiser mesmo, tá? Tá liberadão o chat aí. Fica à vontade. Atenção, escanteio cobrado pro time do PSG. Essa bola viaja, vai lá para dentro da grande área. Na sequência sai. Linha de fundo. Posse será do time do Hakimi. Não, o último toque foi da jogadora do Hakimi, né? Então, mais uma vez, o escanteio pertencente ao PSG. Fazer aquela produção ao vivo aqui do Panther. A sua imagem também tá ali. Daquele jeito, tô fora, tô dentro, Eduzinho? Vai, não vai ou não? Tá sim, meu senhor, tá sim. Então tá bom. Tá bonitinho. A má notícia é essa. A boa notícia é que meu computador tá bom, então, minha internet também. Então tá tudo bem. Não vou ter que mandar pro técnico de manutenção. Ó, mais um escanteio, tá?
chegou a Karcha Oi aqui na cobrança do escanteio anterior, bateu pro gol e agora sim a Falk faz uma grande defesa, a primeira da partida. Levantamento feito lá dentro da grande área, pressão do time do Paris Saint-Germain. Groenen abre pela ala direita. Quem domina é essa Moura, faz o levantamento de perna esquerda. Atenção, vai pintar o arremate por ali, não vai não. Consegue desviar a zaga do Hakim, vai sair pela linha de fundo, evita a saída por ali. O time do Hakim, recuperação é do PSG mais uma vez. Jay Oura, na verdade é Baltimore, aqui pela ala esquerda, abriu com a Karcha Oi, faz o cruzamento na grande área, chega lá a zaga do Hakim para afastar, e aí tem impedimento, não, teve saída de bola, né? No lance anterior a bola saiu, então tiro de meta pro Hakim. Deixa eu atualizar a questão dos cantos aqui, eu comi bola com o escanteio, tá? Então já são 5 escanteios, são 4 escanteios do PSG, 1 do Hakim. É escanteio que não acaba mais, está movimentado o mercado de cantos nesse comecinho do jogo, hein, Edu? São 20 minutos. Exatamente, começou movimentado, né? O PSG, como claramente falamos, né? Buscando dos dois lados, né? E é impressionante como ele ganha a segunda bola, o PSG, né? Os dois escanteios, ou três escanteios que foi batido, a segunda bola é do PSG, né? Começa a se impor na partida, já tivemos aí mais 3 finalizações, agora sim, temos um HT interessante. Né, com tempo legal, e já temos uma intensidade bacana, onde o PSG já começa a se encontrar na partida para conseguir marcar seu gol. Né? Aí começa a me agradar, essa odd do HT aí subindo a 1,80 pode ser interessantíssimo para a gente trabalhar, e se eu não me engano é o quinto canto agora para o PSG, 5-1, hein? É isso, sai o quinto escanteio. Aliás, o Edu falava sobre o over HT, e tem um pessoal falando no chat aqui sobre a questão do PSG no HT, tá? É uma possibilidade também, já vou perguntar pro Edu, mas vai pintar a dica de aposta, tá aqui, piscou a minha tela, o Edu vai contar para você, conta aí, Edu. Vamos lá, pessoal, tô gostando muito agora sim da movimentação do PSG, agora mais uma chegada aqui, mais uma finalização, PSG em cima, vamos buscar esse HT então, tá bom? A 1,80 meia unidade, o over 0,5 HT, por que meia unidade? Nós teremos mais uma meia unidade que eu vou utilizar, que eu já tinha mencionei no Telegram também, que é na Xauinga, tá? Para que ela marque a qualquer momento aí, né? Acho interessante também. E eu vou disponibilizar, né, uma unidade numa odd na Xauinga, né, para marcar, e a outra no HT. E claro, vou deixar mais uma unidade aí, né, claro, para que a gente possa trabalhar, quem sabe, o over 2, over 1,5 no jogo todo, ou o que mais tiver para a gente trabalhar, o importante é a gente trabalhar com o valor. E nesse momento, 6 finalizações, sendo 5 seguidas do PSG, já começa a me agradar, já começa a ter valor, e aí sim eu posso investir o meu dinheirinho. Gaspito, vamos buscar esse HT então. Suspendeu o mercado, diz aqui o Rodrigo Modesto. É porque tem uma falta, viu, Rodrigão? Xará, tem uma falta aqui para o time do PSG. Inclusive, pintou mais um cartão amarelo, tá? Foi para Larius, atacante do Hakim. O mercado voltou nesse momento. Falta para o time do PSG. É junto à linha lateral lá da grande área. Vai pintar o cruzamento, pode ser perigoso, hein? Tá na bola. Como sempre, a Jay Oura de perna direita e a Karcha Oi de perna esquerda. Olha, não sei não, você não vem direto até, viu? A Falk, goleira, tá deixando o ângulo aberto lá. Tudo bem que a barreira tá protegendo. É aqui pela ponta esquerda, junto à linha lateral da grande área. Karcha Oi pra bola, faz o levantamento na segunda trave. Pintou o desvio de cabeça, o remate. E ela vai entrando e entrou. É gol do PSG. É gol da Gaetino. 22 minutos do primeiro tempo. Levantamento, cobrança de falta feita lá dentro da grande área. Esta bola foi desviada primeiro pela Xauinga, na sequência a goleira Falk ainda conseguiu dar um tapa, mas sobrou com a Gaetino, bateu pro gol, a bola triscou na trave e foi para dentro. O PSG abre o placar, tanto insistiu, consegue o primeiro gol lá em Gotemburgo, na Suécia, e já temos o primeiro green da live. O Over 05 HT foi enviado agorinha pelo Edu Panther na odd 1,80. Tá pulverizado! Espetacular, né, galera? Vamos ver se aí vai validar. Tem check. Vamos ver se vai validar, mas realmente estamos em um momento especial, né? Tá lá, foi nosso, tudo certo. 1-0, né? A pressão do PSG estava aumentando cada vez mais, então faria sentido, né? A gente não vende esse valor, não entrar nesse HT, tá bom? Então conseguimos pegar ali na hora exata. É isso, primeiro pontinho da live, né? E deixa eu deixar
Gaspito, pode colocar da Xauinga, odd 2,10, acabei de entrar, tá bom? É, não é porque tá 1-0 que eu vou desfazer aquela bet, não. É, só uma coisa, Gaspito, eu vou entrar com 0,25U a 2,10 na Xauinga, tá bom? É, me perdoa fazer você editar no ao vivo, mas pessoal, Tabita Xauinga, tá? Ela que ainda cabeceou, né? Quase que foi gol dela, teria sido gol e a gente não estaria nem no mercado. Tabita Xauinga, 2,10 para marcar, tá bom? A qualquer momento. Gosto sim ainda dessa bet. E 0,25U eu vou entrar neste exato momento juntamente com vocês. Então tá aí na tela para você, tá? Xauinga para marcar, Xauinga para marcar. Vou até anotar direitinho aqui. Xauinga para marcar, odd 2,10. Meia unidade. Meia unidade, a dica de aposta do Edu Panther. Eu vou te contar, viu? O PSG fez 1-0 e segue em cima. Depois do gol, já teve mais um escanteio. São 6 cantos do PSG. É só um do Hakim. 25 minutos, 67% é a posse de bola do PSG. São 7-1 em finalizações. 3-0 em finalizações no alvo. Impressionante a superioridade do time francês. Está descendo o Hakim, cruzamento na ala direita, pela ala direita da Cossola. Chegou por ali a zaga para afastar. Boa, o Rentabilize já, não deu tempo de pegar o HT, mas pegou o e-mail FT, acredito que logo bate, diz ele. Fábio Santos pegou um pouquinho antes do mercado fechar, valeu. Obrigado ao Matheus Andrade, a Thais Souza, João Paulo, Rodrigo Modesto. Quem mais tá por aqui, rapaz? Guilherme Nunes, o Bruno Fernando. Tô escutando e trampando, fui atender, quando voltei tinha tip, não peguei e já deu green. Faz parte, valeu Brunão, tamo junto. O Gabriel fez um bilhete antes de começar, over 2,5 gols, over 2,5 cartões e PSG o empate. Tá indo muito bem, viu, o Gabriel? Já temos 2 cartões, o PSG o empate tá encaminhado e o 2,5 gols, olha, não duvido nada, porque o jogo tá realmente bem aberto. Obrigado a todos pela presença, pela conexão, valeu Rentabilize, valeu Raulci Anjos, tá no over 1 HT e também no 8,5 cantos. No HT, você vai compartilhando conosco também as suas apostas, suas entradas. Olha, tá descendo aqui o time do Hakim. Ah, rapaz, tem impedimento na jogada, é isso? Um lance todo atrapalhado, todo esquisito aqui. Saiu esquisitona a goleira do PSG, a Catarina. Deixa eu ver de novo aqui o replay. Catarina saiu jogando errado. Aí essa bola foi reboteada no meio de campo, viu o lançamento longo? É, tinha impedimento mesmo, né? Tinha impedimento mesmo, mas eu vou te contar, viu? A zagueira do PSG, vou até para esperar para ver com calma o número dela, para não falar o nome errado aqui, ó. Foi a Elisa. Ela abaixou, Edu, a bola quicou no chão e voltou mais ou menos na altura do joelho dela. Aí o que ela tentou fazer? Ela se abaixou ali na altura do joelho, praticamente se deitou no gramado para recuar de cabeça para a goleira Catarina e errou. Pra sorte dela, a jogadora do PSG, do Hakim, tava impedida, viu, Eduzinho? Senão ia ser uma bobagem homérica. Não, foi uma lambança agora, né? Realmente, né? Quase que complica. É muito parecido com ontem, viu, o Gaspito? Ontem tivemos um lance parecido também, a zagueirona do Benfica, perdão, do Leão foi tocar para outra companheira de zaga, tocou totalmente errado, aí deu contra-ataque para Farias, que fez o gol do Benfica. E quase que hoje também ia ser até pior, porque ontem, pelo menos, ela se locomoveu do meio campo para até o ataque, né? Até o gol. Até o gol. Aqui não, estava do lado da goleira. Quase que ela complica totalmente ali. Mas, dito isso, né, a Elisa, ela é a central, né, ela que joga praticamente como a líbera do time. Fez a besteirinha, às vezes tem esses espasmos, né? É, o futebol ainda tem esses espasmos aí de algumas jogadas que tecnicamente destoam. Mas é impressionante como consegue dominar a partida até esse momento, né? Estamos falando de 28 minutos. Nossa, parece que estava com 40 minutos já. Parece que a gente está falando aqui há 30 dias. Impressionante o favoritismo e como joga bem o PSG, né? E como demonstra toda a sua capacidade. É um time que não joga com muitas atacantes, né? Você vê só a Xauinga lá na frente, mas quando chega para atacar, chega com 5, 6 pelo lado, pelo centro, é impressionante. Olha lá, ó, já tá com 6 ali perto da linha ofensiva. É impressionante como rouba a bola rápido e como tenta também liquidar rapidamente a jogada. E vem de novo, ó. É a Xauinga que acionou agora a Katiaui, começou no meio agora com a Groenen, devolve aqui pela ala direita com a esquerda com a Chamoura, já aciona mais uma vez a Xauinga com a Katiaui,
vai levar lá para a linha de fundo, faz o break, ergue a cabeça, tem a Chauinga ao seu lado, prefere jogar individual, a Cartiauí sai da ponta, vem para o meio, vem trazendo o PSG aqui pertinho da sua grande área. Valeu, Guilherme Nunes, estamos junto. Evaldo Martins, tem uma notícia não muito boa para você, viu? Ele está dizendo aqui, ó, fiz PSG e Palmeiras hoje, vem Green. O PSG tá colaborando contigo, viu, Evaldo? Palmeiras não, acabou de sair aqui, tô falando do feminino, é claro, né? É, acabou de sair o gol do Bragantino, estão jogando nesse momento pelo Brasileirão Feminino, Bragantino e Palmeiras. O Bragantino abre o placar, tá ganhando por 1-0. O jogo começou agora, tem muito tempo ainda, é claro. O Gabriel, valeu, tá falando da questão dos cantos. Tamo junto, moçada, muito obrigado a todos pela presença, pela conexão, pela troca de ideias aqui no nosso chat. Vai deixando aquele like, né? Importante demais também pra gente. O seu like ajuda, fortalece muito o trabalho aqui de toda a rapaziada do Apostas FC. Lá vem o Paris Saint-Germain. Lá vem o Paris Saint-Germain. Chauinga abre com Cartiauí pela ala esquerda. Fez a finta, invadiu a grande área, cruzou lá dentro. Atenção, a bola passa por todo mundo. Lá do outro lado, a Wick acaba ficando com ela. Mais um gol aqui no HT, me atende, hein? Diz aqui o Alves. Será que sai agora? Será que sai agora? Remate de fora da área para fora. Me empolguei aqui, viu, Alves? Mas essa bola foi mal chutada, só tiro de meta pro Hakim. Edu, a gente já falou muito das qualidades do PSG. Mas está me chamando a atenção também o tamanho da inferioridade do Hakim, né? Que para um time que fez uma campanha que fez na primeira fase, que tem ali o seu histórico importante também no futebol sueco, está sendo amassado pelo PSG. Não imaginava uma superioridade do PSG tão grande na partida, viu, Edu? Eu também não imaginava, da forma que está sendo, tá? Eu vejo o Hakim até melhor, por exemplo, do que alguns times que estão nessa fase, né? O próprio Benfica, enfim, mas não está conseguindo jogar. Não está conseguindo jogar com muita dificuldade. É, eu acho que até o Hakim não esperava que essa marcação-pressão com 30 minutos estaria ainda acontecendo da equipe do PSG. Impressionante, ó. Não consegue sair jogando. Não consegue sair jogando, tem que dar balão, aí, obviamente, volta tudo a jogada para o PSG, né? E o... Aí agora conseguiu roubar, agora o Hakim, vai com você. Tá descendo o time sueco, inversão de bola lá pela área esquerda, é quem vai dominar é o Wick, bateu de longe, essa bola ainda descaiu, passou ali, assustando um pouquinho a goleira catarina. Posse de bola será do Paris Saint-Germain. Até para te devolver a palavra, Edu, ó, o handicap asiático aqui, o mercado, tá nos dando ainda um favoritismo muito amplo pro PSG, mesmo já com 1-0, né? Como se o jogo tivesse 0-0 agora, o favoritismo continua. Menos 0,75 é a linha do PSG, mais 0,75 é a linha do Hakim, viu, Edu? Exato, né? Mostrando também o que está acontecendo no jogo, né? Até que ponto também o PSG vai ficar com essa marcação-pressão, né? Normalmente, tá, Gaspa, pelo que eu vi já de jogos do próprio Hakim, sim, eu gosto de jogos do futebol feminino europeu, tá? Confesso que eu gosto. Cara, o Hakim, normalmente, ele joga muito bem na segunda etapa, tá? Ele tem uma subida de rendimento, normalmente, na segunda etapa. Vamos ver se isso vai se concretizar hoje. E o PSG, assim como outros grandes times, né, que estão numa prateleira acima, a gente fala de Barcelona, de Lyon, de Wolfsburg, né, times assim que realmente são uma prateleira acima, dificilmente eles mudam o estilo de jogo e normalmente ficam mais com a bola e vão o tempo todo jogando de forma ofensiva. Vamos ver se o Hakim vai conseguir segurar isso e vai conseguir demonstrar um pouco da qualidade técnica, né? Quando eu mencionei também, até para você, a Cafage, né, que é uma das artilheiras, ela tem 12 gols na Liga Sueca. A Liga Sueca não é fraca, tá, galera? A gente fala campeonato sueco diferentemente do masculino, né, que é submundo. No feminino, não, né? O Gaspa sabe disso, assim como a Dinamarca, né, Noruega, são grandes seleções femininas, tem grandes jogadoras por lá. E ela e a Avengard, que também tá jogando a meio campista, tem 10 gols. As duas juntas, somado, tem 22 gols e 6 assistências. Então, assim, é um time bem treinado, é um time bem montado, mas, claro, assim como eu mencionei ontem, existem prateleiras. E a prateleira hoje do PSG não é a mesma do Hakim, né, Gaspa? Então tem esse detalhe, essa importância de peso de camisa, de tamanho de clube em relação a PSG e Hakim, como diz aqui o Edu Panther. E vem PSG mais uma vez, hein? Vem PSG mais uma vez, a bola esticada lá na grande área com a Jay Oro, chegou ali a defensiva do Hakim para afastar e fazer o corte. Essa live tem a parceria, tem o apoio da BetWarrior, tá aí na tela para você o QR Code, para você conhecer a BetWarrior, nossa parceira, e sempre fica aquele pedido todo especial, né, para você fortalecer o nosso trabalho.
além de deixar o like aqui na live, de se inscrever no canal, de, enfim, compartilhar os nossos conteúdos, seja aqui no Telegram, seja aqui no YouTube, seja lá no Telegram ou nas demais redes sociais, enfim, consumir o conteúdo do Apostas FC. Sempre que você vai abrir uma conta numa casa nova de aposta, prioriza a conta pelo link do Apostas FC. Você fortalece demais a nossa comunidade, é sempre que faz isso. O link da BetWarrior está aí para você, seja via QR Code que está na tela, é só dar aquela escaneadinha, ou seja, no chat, o nosso Nightbot, o nosso robozinho está enviando aí a todo instante. Thaís Souza fala aqui dos jogos de ontem, boa, valeu. O Bruno Fernando, o Edu, fala desse segundo gol do PSG até o minuto 60. Quando ele mandou a mensagem aqui, a odd estava em 1.80 e temos agora 35 minutos de partida. Exatamente. É um mercado bem, né, bem específico, tá? Sim, o PSG tem tudo para marcar o segundo gol até antes disso, porque realmente joga melhor. Mas é a questão da intensidade que eu mencionei, né? A gente tem que tomar cuidado com isso, tá? Então, assim, se der para esperar, Brunão, quem sabe você pegar em um over 1.5 do PSG, né? Pode ser interessante. Ou até acreditando nesse favoritismo real do PSG, né? Que está realmente acontecendo, esperar mais um pouco, pegar quem sabe o menos 0,25, menos 0,5 no segundo tempo, tá? Esperar para ver a reação do Hakim, porque nesse momento o PSG ainda domina a partida, né? Não sei se vocês concordam, quem está assistindo, o Gaspa também chama nessa conversa, mas deu uma segurada agora, uma arrefecida, já fez o gol, né? Já fez o que precisava, e a gente tem que lembrar também que é jogo da ida, tá? Temos ainda o jogo da volta que é na França, então ele também pode dar uma segurada. E agora, o que seria legal para nós, pro jogo? O Hakim vem para cima, né? O Hakim vem para cima, se conseguir o gol, melhor ainda, porque faz com que o alerta no PSG seja ligado, mas nesse momento eu ficaria quieto, porque realmente o jogo não tá demonstrando nada, deu uma arrefecida depois do gol do HT. O ambas marcam, por exemplo, agora paga 2,10. Era 2,20, caiu um pouquinho, mas enfim, 2,10 nesse momento é a odd do ambas marcam, e reflete um pouco também isso que o Edu Panther falava, não necessariamente essa queda um pouquinho do PSG, mas a falta de ímpeto do time do Hakim. A Thaís Souza fala também do ambas marcam aqui. Ó, deixa eu dar um abração nele, né? Nightbot, né? Esse funciona, esse aí não dorme no ponto, né? Impressionante como trabalha bem o nosso Nightbot, porque o Antônio Carlos Simão perguntou aqui, ó, qual o bônus dessa casa? Às 15h20, às 15h20, ou seja, não deu nem um minutinho, o Nightbot respondeu, ó, bônus de 100% no primeiro depósito até R$300. Tá respondido aí então, viu, o Antônio Carlos? E fica a dica, tá? Dá sempre uma olhadinha nos termos e condições das casas, sabe como é que funciona, né? Cada casa tem ali um rollover diferente, eventualmente tem uma promoção muito específica que vale a pena também aderir ou não, né? Então é bom sempre dar aquela olhadinha nos termos e condições das casas de apostas. Estamos chegando a 37 minutos, o jogo está parado, tem ali uma jogadora do PSG lesionada, é Groening. Lesionada assim, né? Tomou uma pancadinha ali, está saindo de campo agora, vai receber atendimento médico e vai voltar já já, mas a partida paralisada por alguns instantes lá na Racing Arena em Gotemburgo, na Suécia. Vou passar pelo mercado aqui, falei agora há pouco da odd do ambas marcam, né? 2,10 nesse momento. Nós temos nesse momento também a questão dos gols, tá? O over limite, o over 1,5, pagando a odd 1.14. O over 2,5, 1.66. O 3,5, 2.75. Só por curiosidade, uma eventual remontada do Hakim aqui, a vitória do Hakim, odd 17, tá? A vitória do PSG, odd 1.12, são as principais linhas e odds. Você vai passeando pelo mercado conosco aqui no Apostas FC. Já já tem também a leitura em relação ao mercado de cantos, tá? Temos nesse momento com 38 minutos, né? Um momento importante para o mercado de cantos. São 7 escanteios ao todo na partida. A linha está em 8, vai dropar já já para o 7,5. Jogo reiniciado, posse de bola aqui do PSG no seu campo de defesa. Quem joga com ela é a Baltimore. Acabou fazendo o passe errado, recuperação é do Hakim com a Hibrink, ela trabalhou de lado, atenção, a jogada pode ser boa, Kostula levantou na grande área, afastou a zaga, voltou ainda com o Hakim, Kurmark trabalhou de lado, atenção, Cafagi vai bater pro gol, bateu por cima. Chegou o Hakim, hein? Devagarzinho, mas chegou a equipe sueca nesse momento da partida. O mercado tá segurando a linha de over 8 cantos aqui, viu, Edu? 2,35 já, a odd com 38, quase 39 minutos. E a gente tem exatamente 7 escanteios da partida. Exato, segurando, claro,
porque até o Hakim precisa do resultado, né? Deve ir para cima, mas ainda também sem muita, né, contundência e segurando demais até para mim, que nesse momento com 39 minutos, eu não vi tantas paradas assim, tivemos apenas o gol, ontem sim, tivemos muitas paradas, deu 7 minutos, hoje eu não vejo mais que 3, 4 minutos, então para mim não faz sentido algum segurar tanto essa odd, tá? Na questão tempo e odd, para mim, não levaria em consideração, não tem valor algum esse mercado de cantos nesse momento. E agora deu problema ali. Rapaz, atenção porque tem pênalti para o Hakim. Tem pênalti para o Hakim. Anvergard derrubada na grande área. Ela recebeu o lançamento, fez o facão, invadiu a área. Essa zaga do PSG, vou te contar também, hein? A Samora esticou o bração, empurrou a Anvergard, pênalti marcado. E pintou cartão para a Samora. Olha, duas jogadas já em que a zaga do PSG falha bizonhamente. O primeiro daquela da Elisa, que tentou recuar a bola de cabeça e errou, mas ali havia impedimento na jogada. E agora a Samora, ao invés de fazer a proteção, ela esticou o bração lá e empurrou a adversária. Não pode empurrar a amiguinha na área, Edu, é pênalti. Gaspar, tem essa interpretação, né, de empurrar. Para mim, na questão do braço, eu não vi empurrão, tá? Eu vi ela realmente fazendo a proteção ali com o braço, que é mais forte. Eu não vi embaixo, eu não consegui ver embaixo se teve um trança-pé, algo do tipo. Mas enfim, tá marcado. A decisão da árbitra, possível ambas marcam já no HT, naquela odd que você mencionou, hein? Mesmo que o PSG já tinha feito 2-10, quem tá no ambas tá sorrindo à toa, que pode ser aí o possível gol do ambas marcam aí, que para mim, ao meu ver, ficaria interessante, né? Interessantíssimo pra gente buscar o segundo tempo aí, grandes oportunidades, porque faz com que o que eu mencionei, o PSG não durma, continue acordado. O pênalti está sendo checado ainda. A mensagem que aparece na tela da transmissão oficial da UEFA é de pênalti sendo checado. Mas a Cafagita, numa vontade de bater, ela já se ajeitou ali como se tivesse tudo certo. Agora tá tudo certo mesmo. Lá vem ela, atenção, fez o arremate, defende a goleira. Na volta, Cafagi pra fazer o gol. Pra fazer o gol. É gol do Hakim. É gol da Cafagi. Bateu o pênalti, a Catarina foi pra bola, fez a defesa, deu o rebote. A Cafagi tava esperta demais. Foi pra bola, aproveitou o rebote, não deu nem tempo de se lamentar. Se jogou na bola, meteu a cabeça nela. Empata o jogo em Gotemburgo. 41 minutos do primeiro tempo. Tudo igual, Edu Panther. Um pro Hakim, um pro PSG. Tá lá, né? E tinha que ser dela, dessa cracaça de bola. Conseguiu colocar pra dentro da rede. Quase bela defesa da goleirana do PSG, da Catarina, mas depois, no rebote, de cabeça, colocou para dentro do gol. Cafagi, excelente jogadora, mais um gol. A gente mencionou, falou sobre ela e realmente ela mostrou aí toda essa qualidade. Para nós, como apostador e como comentarista, telespectador desse excelente jogo, temos um jogo muito interessante que vai vir para a segunda etapa também, hein, Gaspito? Tudo pode acontecer, 1-1. Vamos ver, já a gente fala do mercado também. Vamos entender agora como é que o mercado vai se comportar, né? Como é que o mercado vai se comportar agora? Olha, e problema aqui pro PSG, hein, tá? A Gronens foi embora, a Martin tá em campo. Lembra que eu falei agora há pouco que a Gronens saiu lesionada, mas que não era nada? Não é à toa que eu sou jornalista e não médico, né? Porque não dá pra moça continuar em campo, né? Teve uma lesão um pouquinho mais séria ali, né? E aí teve que sair de campo realmente. E a Martin vem pro seu lugar, então primeira alteração feita no time do PSG. 42 minutos, quase 43, uma galera aqui pegando green, né? Inclusive nos cartões, né, o Gabriel? Porque saiu o terceiro cartão da partida, foi lá pra Smoura, então over 2,5 cartões bateu, ambas marcam bateu, over 1,5 bateu, né? Pessoal que foi no PSG, no HT, que parecia que tava muito tranquilo, né, Edu? Eu até cheguei a citar isso aqui um pouquinho antes do gol do PSG, que tinha muita gente de olho nesse mercado. Tá correndo o risco de um red aí que se vier mesmo vai ser sofrido, né? Porque convenhamos, né? O PSG jogou o suficiente para fazer pelo menos dois. Só fez um e tomou outro. Exatamente. E claro, foi mérito do Hakim de ter marcado o pênalti, de ter feito o gol de pênalti, mas realmente não merecia, né? Realmente foi uma jogada totalmente à parte do que vinha acontecendo no jogo. A posse de bola, o domínio territorial era totalmente do PSG. Então, é um gol aí que coloca o Hakim novamente no jogo e faz com que o PSG fique alerta, realmente. E esse HT, possivelmente, se der red, vai ser bem dolorido para quem estava no PSG HT, né, Gaspito? Mas outra notícia boa, né? A gente pode dar também, né? Lá no nosso Telegram a gente mandou o over 2, viu, nesse jogo,
bateu a 1,70 a odd do over 2, já tá no Void. Quem foi lá no nosso Telegram já tá no Void. Show de bola. Grupo VIP gratuito do Telegram do Aposta FC. Muito conteúdo sobre apostas esportivas, muita dica de aposta. Tem as listas over, a lista over, as tips do Edu Panther por lá. Agora chegou o Hakim de novo, um chute de fora da área, defesa da Catarina. Tá gostando do jogo o time sueco, hein? 68% é a posse de bola do PSG, 32% da equipe do Hakim nesse momento. Logo mais à noite, às 9h10 da noite, vem aí toda a rapaziada escalada para acompanhar para você a Copa do Nordeste. Serão 3 clássicos estaduais, vai sair faísca hoje, hein? Destaque especial para o Bavi, vem aí Bahia e Vitória, com a narração do Nilson Duarte, os comentários do Vitor Serafim. De olho em Fortaleza e Ceará, também Sport Náutico estará o Fabinho. 3 clássicos estaduais ao mesmo tempo, a cobertura completa a partir das 9h10 da noite hoje aqui no nosso YouTube. Então já te inscreve no canal, ativa o sininho para ser notificado. Assim que a live começar, você vai acompanhar conosco. Olha o PSG chegando, 45 minutos, tá chegando por aqui o time do PSG. Bola aberta lá pela ala direita, esquerda, Samora faz o cruzamento nas mãos da goleira Falk. Aliás, que gosta de jogar pelas alas, o PSG também é uma grandeza. Agora a Falk, no meio do caminho, fez a interceptação da jogada. Subiu a placa, serão 5 de acréscimos. Vamos dar aquela passadinha no mercado, Edu, apertar aquele F5, entender como é que o mercado se comporta com esse gol do Hakim, o empate 1-1. Bora lá, Gaspito. A questão do handicap continua o mesmo de quando estava no 1-0 para o Hakim, né? É, o menos 0,75, que você tinha até mencionado, continua o favoritismo grande, né? É, maior para a equipe do PSG, menos 0,75 a 1,95. E para o Hakim, mais 0,75 a 1,85, galera. Mercado de gols, 2 gols no HT, temos over 3,5, tá? Over 3,5, não descarta um over 3 na segunda etapa. Pode ser muito interessante para a gente trabalhar realmente, se continuar também. O PSG deve voltar com aquele ímpeto que foi, né, inicialmente, até os 30 minutos do primeiro tempo. Pode ser interessante esse mercado de gols na segunda etapa. Over 3,5 nesse momento ofertado a 1,82, Gaspito, e o under a 1,97. Tá? Mercado de escanteios, tivemos 7 cantos, o mercado oferta o over 12. Tá? Ainda está aberto o HT, viu, Gaspa? Como deu 5 minutos, né? 7,5 a 2,37, over 7,5 cantos, mas o over 12 cantos FT a 1,77, tá? Ou seja, mais 6 cantinhos aí, mais 6 cantinhos para o Green e 5 para o Void, para quem for entrar. O segundo tempo tem tudo para ser um grande jogo, as pitas principais mercados. E o ML, 6,50, manteve, assim como era no pré-live. 6,50 para o Hakim, 3,10 o empate. E agora o PSG, que chegou a ser 1,44, 1,50, agora está em 1,66 para vencer a partida. Já no intervalo da nossa live, intervalo do jogo, né, aqui na nossa live, o Edu Panther vai destrinchar todo o mercado, vai explicar como ele planeja trabalhar no segundo tempo, falar muito mais de Hakim e PSG. Aliás, você que tem dúvida, tem pergunta para o Edu, pode mandar aqui no nosso chat, a gente vai bater esse papo no intervalo. No intervalo também eu vou aproveitar e contar para você o calendário das semifinais do Campeonato Paulista, tá? Saiu agora há pouco, foi divulgado pela Federação Paulista, a data e horário dos jogos semifinais do Paulistão. Já eu te conto. Faltando 2 minutos e meio para o intervalo, porque já temos 2,5 além do tempo. A árbitra da partida, Frida Karlund, prometeu o jogo até os 50 minutos, ou seja, deu 5 de acréscimos. PSG domina aqui pela ala esquerda. Cartiaoui com a ela, trabalha a jogada, coloca de lado, buscando a Baltimore. Baltimore acionou na frente a Jay Oro, ela foi derrubada, falta, né? Falta marcada, quem chegou lá foi a Kurmark, capitão do Hakim, acabou cometendo a falta, bateu um pouquinho mais forte lá na Jay Oro, por isso o jogo está parado, faltando aí 2 minutinhos para esse final do primeiro tempo. Muito obrigado a você que vai chegando, né? Vai deixando aquele like, seu like é sempre muito importante pra gente. Tô sentindo falta do seu like, você que não deixou ainda, né? Senta o dedo no joinha aí, pinta de azulzinho esse joinha que aparece pra você. São mais de 100 aparelhos, 120 aparelhos conectados nesse momento conosco. É muito importante ter o seu like. Atenção, falta cobrada pela equipe do PSG, levantamento lá dentro da grande área, vai pintar o gol, a batida, a defesa da Falk. Tava esperta ali a Elisa. Acho que tinha impedimento dela, né? Tinha impedimento dela, na verdade, mas de qualquer forma, não ia valer mesmo, né? Tinha impedimento na primeira jogada.
de qualquer forma, estava esperto ali, arrematou para o gol e a Falk fez a defesa. O time do PSG chegou com perigo mais uma vez. Agora tenta dar a resposta aqui o time do Hakim, tem jogada lá pertinho do meio de campo. Achei que a árbitra fosse dar a falta, mas não, né? Deu apenas o arremesso lateral. Em termos de finalizações, você lembra que agora há pouco eu falei que o número de finalizações era 7-1, o placar, né? Era 7-1 para o PSG, agora está 9-7 para o PSG. Ou seja, daquele momento para agora, o PSG finalizou mais duas vezes e o Hakim 6 vezes. Como o jogo mudou, né? Então 9-7 em finalizações para o PSG e no alvo 3-3, tá? 3 finalizações no alvo para cada equipe, né? Refletindo exatamente o equilíbrio no placar. O placar é de 1-1. E agora quem desce aqui é o time do Hakim, hein? Tem posse de bola aqui no campo de ataque, a jogada pode ser boa, é a Cafagi, a autora do gol, ali com ela, colocou na frente, tentou receber de volta, mas a zaga do Paris Saint-Germain fez o corte e tirou de lá. A final da UEFA Champions League de futebol feminino nesta temporada será no dia 25 de maio, no estádio São Mamés, em Bilbao. Todo mundo tentando chegar lá, né? Aqui, Hakim e PSG fazendo um dos jogos da fase quartas de final. E você vai se ligando conosco por aqui. Muito obrigado pela tua audiência, muito obrigado pela tua conexão. E o jogo termina, pelo menos no seu primeiro tempo. Apita a Frida Klarlund, final do HT, final da primeira etapa de um grande primeiro tempo lá na Heisingen Arena em Gotemburgo, na Suécia, de 1 para a equipe do Hakim, 1 também para o time do PSG. Fazer o seguinte, abrir oficialmente o nosso intervalo, vai ter um recado muito importante para você, especialmente você que está dando seus primeiros passos no universo das apostas esportivas, tem um recado muito importante para você chegando aí. Na sequência eu venho com informações do jogo, com esta definição do calendário das semifinais do Paulistão, e o Edu Panther também vai trazer todos os detalhes aqui de Hakim e PSG e projetar o que deve ser o segundo tempo. Vamos juntos para o intervalo aqui no Apostas FC. Você já deve ter ouvido falar sobre apostas esportivas. Um parente, um conhecido. E aí você se perguntou, será que é verdade? Será que é confiável? Ou será que é mais um golpe, né? É normal, todas essas perguntas são totalmente normais você ter. Aqui no Apostas FC somos um time de especialistas preparados para guiar você no mundo das apostas esportivas. Desde entender como funcionam as casas de apostas até realizar os seus investimentos com segurança. Realizamos esse trabalho no mercado há 10 anos, sempre com muita credibilidade e transparência. Você sabe que credibilidade não dá em árvore. O Apostas FC nasceu com um dos pioneiros das apostas no Brasil, o Rodrigo Louco Alves, que hoje é presidente da ABAESP e um dos líderes no processo de regulamentação do setor no país. Os nossos especialistas prepararam um curso para você que está chegando agora no mundo das apostas. São 6 aulas completas, totalmente de graça, que você já pode acessar clicando aqui embaixo. Então é isso, o convite está feito. Sabe qual é o convite? Vem para a nossa comunidade, a que mais cresce no Brasil no ramo das apostas esportivas. Nosso grupo no Telegram. E lá você vai ter dicas de apostas, insights, conteúdos para te ajudar a se tornar um verdadeiro apostador esportivo. Então, não perde tempo. Vem com a gente, Papito! Muito bem, o link para o curso está aqui, ó. Nosso Nightbot está mandando a todo instante. É só clicar nesse link aí, estou colocando na tela. Claro que na tela não dá para clicar, né, Gasparini? Mas aqui no chat, onde o Nightbot ele envia este link, você consegue clicar. E também, claro, na nossa mensagem afixada, tá? Está aí o link para você, eventualmente interessado, fazer o curso gratuito do Apostas FC. Bom, são 15 horas 38 minutos pelo horário de Brasília, intervalo de partida lá na Heisingen Arena, em Gotemburgo, na Suécia, jogo de ida,
Copa UEFA Champions League, Liga dos Campeões de Futebol Feminino. Estamos nas quartas de final, jogo de ida, um para o Hakim, um também para o time do PSG. Já já o Edu Panther vai chegar por aqui para contar como foi este primeiro tempo e muito mais do que isso, projetar em termos de apostas a segunda etapa. Lembrando que nós temos uma aposta aberta, né? É a Xauinga para fazer gol, odd de registro, odd de entrada no mercado, 2,20. Com meia unidade, a recomendação enviada pelo Edu Panther naquele momento. Deixa eu dar uma olhadinha como é que tá agora. 2,75, tá? 2,75, claro, né? Com o passar do tempo, valorizou essa odd da Xauinga para marcar. Já tivemos o Green aqui no Over 05HT, pego na odd 1,80, claro, a dica também do Edu Panther. Bom, saindo um pouquinho do futebol feminino, vamos aqui pro nosso quintal, né? Falar dos estaduais pelo Brasil. Notícia de agora à tarde é a divulgação do calendário pela Federação Paulista de Futebol das semifinais do Campeonato Paulista. Campeonato Paulista que tem semifinais em jogo único, né? Quem ganhou está na final, caso de empate, decisão por pênaltis. E os jogos serão na semana que vem, no meio da semana que vem, na quarta-feira, dia 27, quarta-feira, às 8h30 da noite, Santos e Bragantino. Santos e Bragantino na quarta, às 8h30 da noite. E atenção, hein? Esse jogo será na Neoquímica Arena, o estádio do Corinthians. O Santos tinha esse desejo de jogar na capital paulista, não de jogar em Santos. E então esse jogo será no estádio do Corinthians, na Neoquímica Arena, Santos e Bragantino, na quarta-feira. Na quinta, às 9h35, Palmeiras e Novo Horizontino. Atenção também para a questão do local. Jogo confirmado nesse momento para o Allianz Parque. Então, o retorno, a reabertura do Allianz Parque após a troca, a reforma do gramado, havia essa expectativa se o Palmeiras conseguiria ou não jogar em casa. Jogar como mandante, ele certamente jogará, né? Mas jogar na sua própria casa esse jogo da semifinal do Paulista, e ao que tudo indica, conseguirá. Então, quarta-feira, 8h30 da noite, Santos e Bragantino, daqui a exatamente uma semana, e daqui uma semana e um dia, na quinta-feira, 9h35 da noite, Palmeiras e Novo Horizontino. Saindo do Campeonato Paulista, a gente vai lá para o Campeonato Mineiro, que tem a final definida, e para surpresa de zero pessoas, será entre Galo e Cruzeiro. Tô brincando, né? Claro que o América sempre chega lá. Mas enfim, e a gente vai ter um time em crise lá, né? Pelo menos, não sei se até o dia da final vai estar em crise ainda, mas pelo menos a situação não está legal agora não, que é, claro, o Clube Atlético Mineiro, que anunciou hoje a demissão, o desligamento do técnico Luiz Felipe Scolari. Então, Felipão não é mais técnico do Atlético Mineiro, não vinha agradando o desempenho da equipe, que passou sufoco, inclusive, para se classificar na semifinal diante do América, e então foi desligado, foi dispensado hoje do comando do Atlético Mineiro. Claro que começam a surgir especulações, começam a surgir notícias de possibilidades ali de prováveis técnicos, né, para substituir o Felipão no comando do Galo, e a primeira informação que surge é de que o Atlético trabalha com nomes estrangeiros. Então, a ideia, a princípio, me parece, né, pelo menos é o que vem sendo mostrado pelo noticiário, é de termos um técnico estrangeiro como substituto do Felipão no Atlético Mineiro. Saindo do futebol masculino e voltando para o futebol feminino, não para a Champions League, mas aqui para o Brasileirão, tem o segundo gol do Bragantino e o segundo gol da Laís, hein? Ela já havia feito o primeiro e agora faz o segundo, então 2 para o Bragantino, 0 para o Palmeiras, Campeonato Brasileiro Feminino, jogo que está sendo disputado nesta tarde de quarta-feira. Brasileirão Feminino começou agorinha, né? Está só na sua segunda rodada, tem muita coisa ainda para acontecer. Muita coisa para acontecer também na UEFA Champions League. Afinal de contas, tivemos este início de fase quartas de final. Ontem o Chelsea ganhou do Ajax por 3-0. O Lyon ganhou do Benfica por 2-1. Os dois times que jogaram fora de casa saíram vitoriosos. Hoje, um pouco mais tarde, tem o Bran pegando o time do Barcelona. E agora estamos no intervalo de Hakim e PSG. O jogo está 1-1. Um jogo que tem um acompanhamento por aqui do Edu Panther, que vai contar para a galera um pouco do primeiro tempo e muito mais da expectativa em relação ao mercado para a segunda etapa. Fala aí, Duzito! Bora lá, Gaspito, né? Um jogo muito bacana, muito de intensidade alta, principalmente do lado das visitantes, né? Das francesas. O PSG demonstrou superioridade, né? Até antes do gol de pênalti ali, sofrido pelo Hakim.
muito melhor na partida, a verdade é essa. Aí depois começou a equilibrar, ele baixou suas linhas, né, baixou a intensidade, a verdade é essa, o PSG, e acabou num lance ruim ali da zaga do PSG, obtendo o pênalti, e aí o placar acabou sendo de 1-1, o empate. O Hakimi joga menos do que o PSG, a verdade é essa, tá? Mas vamos ver como vai ser a postura na segunda etapa, né? Querendo ou não, né, nos moldes de uma Champions League, fase, né, de quartas de final, onde é ida e volta, esse resultado não é ruim para o PSG, né, porque decide em casa, né, e sabemos como é forte dentro dos seus domínios. Mas, claro, tem capacidade, tem qualidade, tem jogadoras para conseguir um placar até melhor. E o Hakim, se levar um empate, cara, desculpa, mas é ruim. Né? É um empate, é ruim você segurar as francesas em casa. Então o Hakimi vai ter que se expor, vai ter que melhorar ofensivamente, né? Deu uma leve melhora depois do empate, né? Psicologicamente o time até melhorou, conseguiu se concentrar um pouco melhor, teve até mais ganho em finalizações, mas ainda a partida é dominada pela equipe francesa. Então o Hakimi se expondo um pouco mais, pensando em não levar um empate, né? E querendo, quem sabe, a vitória para levar para o jogo da volta, faz com que também o PSG tenha mais espaços. O PSG tendo espaços, tem jogadoras de qualidade que pode sim definir o jogo, e a gente já viu que consegue chegar, né? Mesmo com poucos espaços, o PSG conseguiu chegar. Então, com mais espaço que o Hakim possivelmente possa vir a dar, porque deve se expor, aí temos um jogo ali que eu gosto muito, vocês sabem, que é o de trocação. A gente pode trabalhar o mercado de gols, né? Muita gente está falando do segundo gol do PSG, realmente é uma excelente pedida, né? O over 1,5 do PSG, deixa eu dar uma olhada aqui, mas tá muito baixo, né? Tá 1,36 nesse momento. E o mercado de gols, que ainda assim pode ser viável para nós, seria o over 3, tá? Que tá quase ali na mesma odd do over 1,5 do PSG, mas que aí a gente tem a questão de não ficar refém apenas, né, do PSG, apesar de ser a favorita, não ficar refém apenas do PSG para marcar e quem sabe aí pegar mais dois gols nessa segunda etapa, tá? Então esse over 3 muito me agrada, tá, pessoal? Outros cenários possíveis: PSG dominar novamente, como foi o cenário ali até os 30 minutos, a gente trabalha essa vitória do PSG, o menos 0,25 do PSG pode ser interessante a partir dos 65, 70 minutos de jogo, tá? E como terceira opção, mas não descartando, principalmente se tiver um empate ou se o PSG porventura tomar um gol, o mercado de escanteios, né? Nós já temos 7 cantos aí, trabalhar um over 10 não me é ruim se a gente conseguir trabalhar, tá? Então esses três cenários eu traço aqui com vocês para a gente tentar trabalhar na segunda etapa. Nós temos uma entrada em aberto, espero que ela continue e permaneça, né? A Tabitha Tchawinga, para que a gente possa ter possibilidades. Ela teve apenas uma chance, que foi a do gol, né? Onde ela finalizou de cabeça, a goleirona, a Jennifer Falk, fez a defesa, né? E aí acabou na sobra, a bola sobrando para o gol da Gaetino, né? Então ainda espero que ela continue para que ela possa, quem sabe, aí nos trazer esse green, ela que é a principal atacante do time do PSG. Os times ainda não voltaram e essas são as três possibilidades que a gente pode trabalhar então. Mercado de gols, tá? O handicap a favor do favorito, que é o PSG, e também o mercado de escanteios, dependendo de como for a postura, né, ou de como estará o resultado até o minuto que a gente pense em trabalhar. Fechou? Deixa eu ver aqui as mensagens de vocês também. Boa tarde, galera. Será que sai 14 cantos? Se for a tendência do primeiro tempo, sim, né? Como o jogo está igualitário, né, nessa questão do empate, e se o PSG quiser ir para cima, tem possibilidade de marcar mais cantos, sim, né? Então vamos ver como vai ser a postura do PSG. O Racing 9 do PSG, que poderia ser uma possibilidade, né? Que acho difícil ter uma reviravolta, né? Por exemplo, de um 9-6 por aqui em cantos. Acho muito difícil. O máximo que pode ocorrer é não ter tantos cantos assim. O PSG não marcar 3. Mas o Racing 9 está 1,40 ainda, né? Vamos ver se melhora, principalmente se o PSG não conseguir marcar rápido ou tomar o gol, tá? Qual a entrada em aberto? Nós tivemos no green no over HT e a entrada em aberto, meu querido, é para Tabitha Tchawinga, né? Marcar um gol a qualquer momento. Nós pegamos a 2,10, né? Nesse momento está 2,75, nem subiu tanto, né? O mercado realmente acreditando muito na Tchawinga para marcar. Caso os times voltem com a mesma postura, esse over 3 gols tem muito valor. Vamos acompanhar. Exatamente, Thaís. Exatamente, Thaís Souza. A mesma leitura que a minha. Pode ser interessante. Os times já estão voltando, tá? O PSG já está a postos ali, o Hakim também para a segunda etapa.
É, peguei esse under limit agora, odd 5,40 até o fim do jogo, um casinho é green. Boa, Gui, boa sorte para você. Já perdi no Palmeiras mesmo, vou arriscar no Hakim. Calma, Evaldo, calma, tenha paciência. Nacional América, 7 gols HT, tem mais gols que tanto. Que isso, 7 gols HT, tá louco, cara. Que é isso? É NBA? Que é basquete? É NBB? Que tá acontecendo aí? Falar em basquete, NBA, lá no nosso Telegram, tá? Tanto no Após FC como no meu Telegram, pessoal, quem quiser também entrar, arroba do Panther, nós temos entradas para hoje à noite na NBA. E hoje à noite também, às 7 horas, estarei com meus amigos, que muitos de vocês conhecem, o Ciro, o Vini Veiga e também o Paquetá, lá no canal do Vini, tá? Aqui no YouTube, no canal do Vini, falando de NBA, da rodada da NBA. Então, convido a todos também a partir das 7 horas, viu, galera? Vamos que vamos. Fala, Edu, sua análise tem um EV muito positivo para o Over 3 Asiáticos. O Hakim vai deixar muito espaço para o PSG contra-atacar. Cara, acredito nisso, né? Espero que a nossa leitura bata, né? O que a gente traçou bata com a leitura. Mas essa é a grande possibilidade para a gente trabalhar. Também gosto muito. Fora que, né? Caso venha sair, né? Só mais um gol, o Over 3 nos dá a segurança do reembolso, né? Por isso que eu sempre gosto, né? Quem tá no Telegram sabe, eu gosto muito de trabalhar a linha asiática, né? Porque temos essa segurança, caso o que a gente traçou não saia, nós temos ainda uma possibilidade de ter o reembolso, né? Por exemplo, eu mandei o Over 2 nesse jogo e deu tempo de pegar o Over 2 FT a 1,70, eu tinha mandado lá no nosso Telegram, eu peguei também aqui na Betfair e já tô no void, né? Se não sair gol lá no nosso Telegram, a gente já tá no reembolso. Então, trabalhar esses mercados asiáticos eu gosto muito, quem me acompanha sabe. E vamos para esse segundo tempo, tentar buscar agora, vamos ver como vai ser a postura, já inicia aqui a segunda etapa, vamos ver se a gente consegue trabalhar esse mercado asiático. Tamo junto, canal Sem Limites. Luiz Paulo, placar bailarino. O que seria o placar bailarino? Me explica, Luizão. Será que com esse empate o mercado de cartões pro Hakim seria uma boa? Depende, né? Depende qual será a postura do Hakim. Se ele ficar satisfeito com o empate, quiser segurar, sim. Seria melhor ainda se ele conseguisse fazer um gol. Aí esse cenário que você está falando, Fabão, seria espetacular, né? Porque ele faz o segundo gol, por exemplo, vai ficar 2-1 contra o PSG, aí eles vão segurar realmente, né? Aí ficaria espetacular. Bom, mas vamos lá. Começou um minutinho já de bola rolando, vamos tentar buscar as oportunidades juntos aí. Vamos nessa. Começa o segundo tempo, tem bola rolando lá em Gotemburgo, na Suécia, tem bola rolando. Aqui no YouTube do Apostas FC, você vem comigo, vem com o Edu Panther, nossa seleção de craques. Ligadinha em tudo para você aqui da UEFA Champions League de futebol feminino. Muito obrigado a você que vai participando conosco, vai deixando o seu recado aqui no nosso chat. Rodrigo Modesto pergunta aqui das odds asiáticas. Na verdade, o handicap é asiático, né, Rodrigão? Tem muito conteúdo aqui mesmo, tá? No nosso canal. Tem a nossa playlist aqui, a Bet Academy. Você consegue ter muita informação. O nosso site também, tá? O apostasfc.com. Tem muito conteúdo para você de apostas esportivas, inclusive sobre esse tema que você cita por aí. Comecinho do segundo tempo, 2 minutinhos, 47 no tempo agregado. Nós vamos juntos por aqui. O time do PSG vai descendo aqui pela ala direita. Quem domina é a Martin. Ergueu a cabeça, faz o giro, coloca um pouquinho mais atrás. Tentativa ainda do Paris Saint-Germain. Primeiras movimentações desta segunda etapa. Você vai se ligando conosco. Nós somos o Apostas FC. Muito obrigado pela tua presença por aqui. Canal Sem Limites. Fico olhando o sub-19 das seleções. É muita correria. Os overs são muito esticados. No longo prazo é prejuízo, diz ele. Valeu, tamo junto. Lá vem o time do Paris Saint-Germain, hein? Lá vem o time do Paris Saint-Germain, bola aqui pela ala direita, tentativa de levantamento lá pertinho do campo de ataque, não conseguiu, recuperação é da zaga do Hakim. Lembrando que logo mais à noite tem muito mais live para você, a gente vai acompanhar a Copa do Nordeste, né? Vem aí o clássico Bavi, vem aí Bahia e Vitória, tem também Ceará e Fortaleza, Esporte Náutico, tudo junto para você a partir das 9h10 da noite. A Copa do Nordeste será atração aqui no YouTube do Apostas FC. Segue no campo de ataque o time do PSG pela ala direita, é a Samoura, é quem joga por ali, tentou escapulir da marcação da contrária, descolou ali o escanteio, não, né, não, o último toque foi dela, a posse de bola será do time do Hakim. Aqui chamamos um jogo com placar bailarino, diz o Luiz Paulo Brito. É quando a partida tem muitos gols de ambos os times, exemplo esse jogo aí, Nacional 4, América 3, É Série A4, né? Deixa eu
Deixa eu ver se eu não tô falando bobagem aqui. É, série A4, isso. Tá 4. E, rapaz, ele tá no HT esse jogo aí, hein? Tá no HT. Bateu over 6,5 o HT. Nesse Nacional e América de São José do Rio Preto. 4-3 pro Nacional. Jogo na Comendador Souza, né? O estádio do Nacional na capital paulista. Imaginou, Eduzinho? Um 6,5 HT aí? Como é que tá essa odd ou não? 488. Já fiz a conta aqui. Não, mas eu perguntei, que ele falou placar bailarino, né? Eu perguntei pro Luizão o que que seria. Ele explicou aí. Eu não sabia que era isso. Eu não sabia dessa gíria aí. Placar boa. Placar bailarino. Vamos ver se aqui vai ser, né? Por enquanto, 1-1 ainda. Vamos ver se vai ser melhor. É isso. Ó, Race 9. Tá falando que o Gessé é Vitor. Boa, boa, boa. Tamo junto, moçada. Valeu. Bom, e o segundo tempo começa na mesma toada, né? Que foi a boa parte da primeira etapa. O PSG trabalhando bola por aqui. Gaetino, a zagueira, colocou na frente, recebeu de volta, recolheu, dominou, abre a jogada mais uma vez agora aqui no círculo central do gramado. O PSG ataca tanto. Eu vou até contar um bastidor aqui, viu, Edu? Que aconteceu agora, ó, por exemplo. Eu vi ali a número 19 com a bola. Na meia direita, assim, bem no meio do caminho, entre o meio de campo e a grande área. Por força do hábito, eu já olho no meu papel aqui, quando eu tenho a escalação, da metade para baixo, porque ali, assim, o normal é ser uma meia atacante, uma atacante, no máximo uma lateral direita com a bola, né? Eu não vi o número 19 e falei, ué, será que teve alteração no intervalo e eu comi bola aqui, não peguei alteração? E não era isso não, rapaz, aqui a 19 é a zagueira. Então o nome dela tá lá em cima na minha escalação. É a zagueira que tá jogando de meia aqui, porque o Hakim tá extremamente recuado nesse momento, Edu. Exatamente, é a Gaetino, né? A marcadora do gol, por falar nisso, né? A camisa número 19, realmente, né? O PSG tem uma linha de três zagueiros, então, já que não tá tendo aí possibilidades de ataques, né? Nem de ganho territorial do Hakim, sobe mais uma, né? Para ter um número maior de pessoas para tentar a troca de passe. E realmente, ela tá dos dois lados, às vezes. É espetacular essa Eva Gaetino aí. Tanto que, Gaspito, não só pelo gol, né? Ela é a que tem a maior nota também aí, por conta que tá fazendo uma excelente partida, realmente. É isso, é isso. Vamos juntos por aqui, você vai acompanhando tudo. É de Hakim e PSG, a melhor leitura do jogo também do mercado das apostas esportivas. Você tem aqui nas lives do Apostas FC. Temos 5 minutos, 6 agora desta segunda etapa. Lembrando que é mata-mata, né? Então, permanecendo assim o placar é de 1-1. A gente vai, ninguém vai ter vantagem no jogo da volta, que será disputado na semana que vem, no dia 28 de março. Tenta dar a resposta o time do Hakim, atenção, a jogada pode ser boa, é a Cafagi aqui pelo comando do ataque, vai abrir essa jogada, é o Hakim chegando em 6 minutos do segundo tempo. Tenta a jogada por aqui, o time é sueco, aí na sequência o passe saiu errado, recuperação é do Paris Saint-Germain, bola solta lá na frente, saiu do gol a goleira Falk para dar um tapa na bola, saiu jogando com o seu próprio sistema defensivo. O time do Hakim foi o segundo colocado no grupo D na fase classificatória, fez 11 pontos, foram 3 vitórias, 2 empates e só uma derrota, marcou 6 gols, sofreu 5, não perde uma partida o Hakim há 7 jogos. Considerando aí todas as competições, a equipe sueca já eu dou também um retrospecto do time do Paris Saint-Germain. E é o Paris Saint-Germain quem desce pela esquerda. É a Martin quem está por ali, descolou o arremesso lateral lá pertinho da grande área. Paris Saint-Germain que tem nesse momento 68% de posse de bola, vence do placar de escanteios por 6-1. No jogo, claro, o empate por 10-1. Em finalizações, 10-7 para o time francês. Que toca a bola aqui no seu setor intermediário defensivo. Olha a Gaetino com ela aí, ó. Recolheu, dominou, fez a finta para cima da marcadora, já abre a jogada, trabalha com a Jay Ouro, capitão do time, descolou aqui um passe com a Albert, devolveu para a Jay Ouro. A jogada é boa, atenção, Xauinga, vai Xauinga, vai Xauinga, vai Xauinga! É gol, é gol, é gol, é gol, é gol, é gol, é gol que não valeu. Que não valeu, Edu Panther. Xauinga em posição de impedimento. Seria o nosso Green? Tem VAR aí. É, mas vai dar impedimento mesmo, Edu Panther. Não tem jeito. Ela recebeu o passe, estava um pouquinho à frente. Invadiu a área, bateu. A bola tocou na trave antes de entrar, mas não vale o gol da Xauinga, viu, Edu? Não vale, Gaspito, mas realmente, né? É essa jogadora recebendo à frente velocidade para ela finalizar. Seria o gol da Xauinga, seria nosso segundo Green na live, mas é isso, né? Esperar que ela consiga ter mais oportunidades assim. E como você mencionou, né, Gaspito? Só temos o PSG ainda atacando. Impressionante
a versatilidade, o ímpeto desse time parisiense, como é bom e como consegue dominar a partida. Até o momento não temos o Hakim. Por um lado, é bom na questão de odds, né? As odds vão, como ainda o placar parado, não tivemos nenhuma movimentação na questão estatística, né? As linhas vão se arrumando, se ajeitando para a gente. Já temos aí o handicap -0.5 para o PSG, o -0.25 já chegando, o over 3 a 1.60, que eu mencionei que poderia ser interessante para nós, e também os escanteios, né? O over 10 aqui, por volta disso, pode ser interessante. Especulações que a gente fez ali no intervalo, Gaspito, quando você foi tomar sua água, que pode ser grandes oportunidades para a gente trabalhar, mas até o momento um time joga, mas também ainda sem muita contundência, né? Sem muito ímpeto e ganho territorial no último terço. Vamos ver se começa agora. Olha aí de novo. É, o impedimento já confirmado, já vem de novo o PSG para descolar o escanteio, hein? É o sétimo escanteio. Bateu o Race 7, então, tá? É, bateu o Race total aqui do PSG, né? Race 3, Race 5, agora o Race 7 é do Paris Saint-Germain. Não valeu, portanto, o gol da Xauinga. Seguimos esperando. Estamos no mercado. A dica está aí na tela para você. A odd de registro 2.10. Atenção, escanteio cobrado curtinho. É o PSG insistindo aqui pela ala esquerda. Quem domina é a Albert. Trabalha a jogada agora pelo comando do ataque. Atenção, ergueu a cabeça. Vai daí, Albert. Vai daí, Albert. Engatilhou. Nada. Colocou no meio com a Jay Oro. A Jay Oro acabou perdendo a posse de bola. Lá vem o time do Hakim. Será que vem, na verdade, né? Contra-ataque sai em baixíssima velocidade. Não vai dar muito certo, não. Tem falta lá no meio de campo, favorecendo ao time sueco, ao time do Hakim. Você vai se ligando conosco aqui no YouTube do Apostas FC. Muito obrigado pela tua presença, muito obrigado pela tua conexão. Eu ia te fazer uma pergunta, viu, Edu? Eu acho que você já respondeu, falou que o PSG tá atacando, tá com ímpeto, mas também não é tudo isso, não. É, em outras palavras, você falou mais ou menos isso. Ia te perguntar desse money line aqui, né, da vitória do PSG, tá pagando 1.83 nesse momento. Exato, Gaspito, a gente mencionou dessa probabilidade aí de vitória, né, de estar a favor do favorito, que é o PSG, que eu esperaria, né, até uns 65 minutos, assim, se ele mostrar essa leitura pra gente, continuar com o ímpeto, que foi principalmente no primeiro tempo até os 30 minutos, pode ser interessante, mas eu sugeri pra gente ver o -0.25, tá? Claro, né, nesse momento a 1,83, PSG ainda é melhor, é favorito, mas eu esperaria o -0.25, que é possivelmente uma bet para a gente trabalhar. Esse over goals pode ser duas bets, né, que a gente vai levar para essa segunda etapa para tentar trabalhar. E olha o PSG aí, hein? Trabalha a jogada aqui pelo comando do ataque, a Gaetino, é a zagueira. Ajeitou aqui pela ala direita, atenção, a jogada pode ser boa. Agora é a Baltimore, bateu pro gol, mas bateu mal, né? Fraco, ficou tranquilo ali para a goleira Falk fazer a defesa. Tanto o Hakim quanto o PSG buscam o que seria o primeiro título da história da UEFA Champions League para cada uma dessas equipes, né? Já eu conto um pouco mais desse histórico da UEFA Champions League de futebol feminino. Agora eu vou com o time do PSG, de novo lançamento na grande área, de novo tentativa com a Xauinga, mas a bola correu demais, saiu. Nem saiu, né? A Falk fez a defesa antes dela cruzar a linha de fundo. O Lyon é o maior vencedor da história da Champions League feminina, tem 8 títulos ao todo. O Frankfurt venceu 4 vezes. Aí temos vários times com 2 títulos, né? O Wolfsburg, também o Meia da Suécia, o Turbine da Alemanha e o Barcelona. Arsenal e Duisburg, um título cada um, são os campeões de todas as edições já realizadas da UEFA Champions League de futebol feminino, competição que começou a ser disputada na temporada 2001-2002, justamente com o título do Frankfurt, e na temporada passada tivemos o título do Barcelona, né, na final, derrotando o Wolfsburg pelo placar de 3-2, conquistando, portanto, o título, o time do Barcelona. Tentando, né? Tentando esta primeira conquista, tanto o Hakim quanto o PSG. E é meio que senso comum, é meio que bater na mesma tecla sempre, né, Edu? Mas é importante a gente sempre registrar, porque a gente vai acompanhando aqui ao longo do tempo da nossa cobertura aqui de lives e tudo mais, a evolução do futebol feminino como um todo, né? Tem muita coisa para melhorar ainda, é evidente, mas em termos de organização, em termos de visibilidade, a gente tem hoje, rapaz, uma live aqui, ó, com mais de 150 aparelhos conectados nesse momento, de um jogo de UEFA Champions League de futebol feminino, com oportunidades ímpares no mercado, com muito mercado aberto, com muita cobertura de mídia, inclusive, você tem o tempo real em muitos sites especializados na cobertura do futebol, você tem muita informação sobre esse jogo. Mesma coisa vale, claro, que aí de maneira proporcional
para o Brasileirão Feminino, que é um campeonato que ganha cada vez mais importância. Enfim, cresce e cresce muito, ainda bem, né, Edu, o futebol feminino. Exato. Antes de falar, Gaspito, vamos fazer a entrada no mercado, tá? Pessoal, vou pegar esse over 3, tá? Como já estava programado para a gente nessa segunda etapa. Over 3 gols, tá? O over asiático, over 3 gols asiáticos. Eu peguei a 1,80, tá bom? Já tá 1,85 aí, aí fica a critério de vocês. Mais um gol na partida, nosso reembolso. Dois ou mais gols na partida, teremos o nosso green aí, o jogo que tem tudo para ser interessante, tá bom? Então estamos no mercado, meia unidade, porque pode ser que eu utilize mais meia unidade no mercado de escanteios, caso saia gol para alguma das equipes. Então, por isso, quero guardar essa meia unidade também, Gaspito. Agora, mencionando que você falou nessa questão, cara, é espetacular. E ontem eu tive essa conversa também com a galera e com o Nilson, né? De como tem muita... Está numa evolução constante, principalmente a Europa, né? Tem uma evolução cada vez maior. A gente vê excelentes jogadoras, excelentes times, excelentes clubes, estruturas excelentes cada vez mais. Querendo ou não, a gente não tem, às vezes, em Série B aqui no Campeonato Brasileiro masculino, ou até em Série A, um campo como esse que a gente está vendo no, né, da equipe sueca do Hakim, do futebol feminino. Então, assim, a estrutura lá, eles levam muito a sério realmente, né? Coloco também nesse balaio, que não é Europa, a WNSL, né, que é a Liga MLS Feminina, que também é muito bem organizada, e agora até com transmissão na própria ESPN, agora está tendo também, né, foi comprado os direitos. Então, cada vez mais, e eu fico feliz por um lado, porque sim, é um futebol que dá para se trabalhar, e triste pelo lado de que a gente tem que crescer muito ainda estruturalmente, principalmente eu falo de futebol feminino brasileiro, tá? Porque realmente ainda, quando a gente vê jogos assim, né, não estou falando só de Champions League não, tá, pessoal? Veja futebol feminino espanhol, francês, que são o da WNSL, que são aí futebol, né, o futebol realmente que todo mundo leva em consideração, para vocês verem a diferença não só estrutural, mas técnica. Então tem muita coisa para se fazer, mas é um passo interessante. Cada vez mais estamos exportando também, né, nossas brasileiras, isso é muito importante. Mas que eu fico feliz de ver isso, fico, e espero que cresça cada vez mais, né, Gaspito? Porque é muito legal trabalhar, principalmente esses campeonatos, Champions, Copa do Mundo, Copa Ouro, enfim, é muito legal trabalhar o campeonato feminino. E abre espaço, abre mercado, enfim, é bom para todo mundo, né? E é um jogo de uma qualidade técnica bem bacana, realmente, para a gente acompanhar. São 16 minutos deste segundo tempo, segue o placar de 1-1 entre Hakim e Paris Saint-Germain. Então tem dica de aposta aí na tela para você, mais uma do Edu Panther, o over 3 gols na odd 1.80, meia unidade, mais uma recomendação do Edu nessa live de hoje. Lembrando que logo mais à noite tem a segunda live desta quarta-feira, 9h10 da noite, vem aí a Copa do Nordeste, Bahia e Vitória, também Fortaleza e Ceará, além de Esporte Náutico, Nilson Duarte, Vitor Serafim e Fabinho, dão recado por aqui. Muito obrigado aos mais de 160 aparelhos conectados em nossa live. Você vai deixando aquele like, é sempre importante demais. Olha o Hakim chegando, chute de fora da área da Cafagi, bola desviada, fica ali com a goleira Catarina para fazer a defesa. Fica à vontade para deixar aquele like, também, claro, para interagir conosco, mandar aquele recado aqui no nosso chat, bater aquele papo aqui com a seleção de craques do Apostas FC. Já aproveita, te inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações, ficar por dentro das nossas próximas lives. Lembrando também que o nosso calendário de lives, sempre publicado para você, no nosso grupo VIP gratuito no Telegram, sempre pela manhã, e também no nosso Instagram, hein? Então você tem lá sempre a programação de lives das transmissões ao vivo por aqui. Tem uma galera ainda no over 3,5, confiando bastante em gols aqui na sequência de Hakim PSG. Lá vem o time do PSG, bola esticada aqui no comando do ataque, inversão pela ala direita, atenção, a invasão na grande área, vai pintar um arremate, chegava a Leguile por ali, chegou também a Rebrick, afastou a zagueira do time do Hakim. Está jogando aqui pela ala direita, com um pouco mais de tranquilidade agora o time do Hakim. Quem domina é a Cafagi, não conseguiu a posse de bola, na sequência brigou, aí sim consegue, mas faz o passe errado, né? Faz o passe errado ali a Cafagi, recuperação de bola é do Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain que na primeira fase, na fase de grupos, ficou em primeiro lugar no grupo C, foram 10 pontos, 3 vitórias, 1 empate e 2 derrotas, marcou 10 gols, sofreu 8, e é um time que não perde há muito tempo, são 19 partidas seguidas, somando todas as competições, é claro, né, 19 partidas seguidas, sem nenhuma derrota sequer, esse time feminino do Paris Saint-Germain vem realmente
numa toada muito importante e muito interessante, apesar de uma oscilação. Claro que eu não estou contando aqui as duas derrotas da UEFA Champions League, né? Estou falando de maneira geral, a equipe do Paris Saint-Germain vem numa situação realmente bastante interessante, o time francês. Atenção, está tocando bola agora o time do Hakimi, hein? Vem descendo aqui pela ala esquerda. Quem domina é o Wick, trabalha no meio de campo, ajeita com a Kurmark, tem a recuperação por ali do Paris Saint-Germain, mas o passe errado, a bola volta com a Rubink mais uma vez. Enquanto isso, o mercado segue se mexendo, o mercado segue trabalhando. A linha principal nesse momento é o handicap asiático, -0.5 para o Paris Saint-Germain, ou seja, a vitória do PSG, odd 2.02, o -0.5 para o Hakimi, a dupla chance, odd 1.77. O over limite, o over 2.5, está subindo, odd 1.50 nesse momento. Entender também como será o comportamento das equipes daqui para frente, né, Edu? São 64 minutos. É sempre bom a gente lembrar, é jogo de ida. A situação vai ser resolvida mesmo no dia 28, na volta lá na França. Segura, Edu, porque tá chegando o Hakimi. Atenção, na grande área tá nada. Chegou no meio do caminho ali a Elisa para fazer o corte e ficar com ela. Tem essa questão também, né, Edu? Estamos no jogo da ida, a volta será semana que vem. Sim, sem dúvida, né? Tanto que eu mencionei pra galera, né? O PSG, querendo ou não, não é um resultado ruim, um empate, porque decide em casa e sabemos como é forte dentro dos seus domínios. O resultado é ruim pro Hakim, porque levar um empate pra França não é legal, né? Tem que tentar realmente sair, se expor nesses 25 minutos que faltam mais acréscimos, para tentar fazer algo diferente, né? Tentar deixar o PSG incomodado, desconfortável. E até o momento não conseguiu. Teve agora essa chegada que a gente mencionou. Precisa tentar ficar mais com a bola e precisa finalizar. Precisa chegar no último terço. O Hakimi, que para mim é quem precisa dessa vitória. Sabemos que o outro time, né? Que o PSG é melhor tecnicamente, mas quem precisa da vitória é o Hakimi nesse momento. Então ele precisa sair. Até que para nossa bet seja, né, movimentada, precisa muito que o Hakimi saia, até para abrir também espaços para a equipe do PSG, que foi o que eu comentei para a galera, né? Que o PSG vai ter posse de bola, isso a gente sabe. Que vai finalizar, a gente também sabe. Mas precisa de espaços, né? E quanto mais espaços o Hakimi der, porque vai para cima, fica interessante para nós, né? Porque eu não vejo como algo inteligente segurar um empate em casa, sendo que vai decidir na França. Falando isso, né? Estou falando inteiramente do Hakimi, viu, Gaspar? É isso, e o Hakimi que chegou agora, conseguiu um chute cruzado ali, a goleira Catarina fez uma boa defesa, quase ali, uma chance importante do time sueco. Tentativa agora do Paris Saint-Germain, mas o passe errado, a recuperação fica mais uma vez com o time do Hakimi. Deixa eu só dar informação completinha aqui, nessa questão da invencibilidade do Paris Saint-Germain. As duas derrotas do Paris Saint-Germain na fase de grupos da Champions aconteceram no comecinho lá da fase de grupos, né? Para o Ajax no dia 15 de novembro do ano passado, claro, né? E na sequência para o Bayern Munique no dia 23 de novembro. Dessa derrota contra o Bayern Munique em casa, dia 23 de novembro do ano passado, até esse jogo aqui, são aí sim 19 jogos de invencibilidade, tá? Aí sim 19 jogos de invencibilidade, somando todas as competições, né? O Campeonato Francês, outros jogos da Champions e também a própria Copa da França. Então, de fato, né, Edu, é um time, apesar dessa, é curioso isso, né, porque oscilou na Champions, que é o campeonato que ela está jogando hoje, mas apesar dessa oscilação, ela vem de um retrospecto recente espetacular, né, 19 jogos é mais de um turno de Campeonato Brasileiro, por exemplo, para a gente fazer ali uma comparação. É impressionante, né, como é forte, é o que a gente falou, é prateleira acima, né. Existem clubes que são prateleira acima. E não é tipo vitória 1-0, né, Gaspar? A gente vê 4-0, 5-0, 4-1, 4-2. É impressionante como sai gols aí. Olha o PSG. Chegando na grande área, pintou arremate para o gol a defesa da goleira Falk. Bom, no último compromisso do PSG antes desse jogo aqui foi a goleada por 5-0 diante do Saint-Étienne pelo Campeonato Francês. Aí os caras do Apostas FC lá da Suécia, viu, Edu, já manda um recado aqui, falou, pode falar que o Hakimi aí também no seu último jogo meteu 7-1, tá? Foi no Lidköping, lá da Suécia, pelo campeonato sueco, tá? Nesse retrospecto aí também, tão bem, a moral tá cheia dos dois times, né? Exatamente, né? Já dá um pouquinho de gol pra nós agora, né, Gaspita? Que impressionante que esses times, realmente o retrospecto chama para isso. E o retrospecto recente entre essas duas equipes, tivemos dois jogos de... Um foi 2-1, né? E o outro foi 2-0.
as duas vitórias do PSG, mas com retrospecto aí também de gols, né? Claro, um over 2,5 bateu e o outro, apenas o over 1,5 bateu aí dentre essas duas equipes, retrospecto recente delas. Jogos pela segunda fase preliminar da UEFA Champions League, temporada 2022-2023. Aqui em 2024, lá vem o Paris Saint-Germain, levantamento na área, Falk vai lá em cima e faz a defesa. Tô contigo, estamos contigo, viu, Alexandro? Pô, só mais um gol, né? Diz ele aqui. Será que sai? Tomara que saia. Estamos no mercado. Estamos no mercado tanto para sair o gol da Xiaominga, quanto para sair pelo menos mais um para o nosso Void, mais dois para o nosso Green, né? As entradas estão aí na tela. Então, se tem uma coisa que a gente quer aqui é gol, viu? Nessa reta final, quase reta final já, de Hakimi e PSG. Temos 69 minutos praticamente agora, ou seja, 24 desse segundo tempo. Pouquinho menos da metade do segundo tempo ainda a ser disputada lá na Racing Arena em Gotemburgo, na Suécia. O time do Hakimi tenta se impor um pouquinho no jogo, né? Sofreu pressão na maior parte da partida. Domina a posse de bola por aqui no comando de defesa. A Luik com a bola, zagueira, abre na lateral direita com a Cossola, recolheu, dominou, ajeitou a jogada com a Kurmark, capitão da equipe. Kurmark encontra a Anvegard, ultrapassa a linha divisória, vence embora por aqui a jogadora do Hakim. Levantamento feito lá para o Wick, chegou ali a zaga para cortar. Teve uma alteração no Hakim agora há pouco. A Larius, atacante, referência na frente, saiu, entrou a Schroeder, tá? Então a Schroeder está no jogo pela equipe do Hakim. Agora é a vez do PSG tentar dar a resposta lá pela ala esquerda. 69 minutos no tempo agregado, 24, quase 25 deste segundo tempo. Lá pela ala esquerda, quem domina é a Carla Chalbi, jogadora da equipe do Paris Saint-Germain, time que tem 64% de posse de bola nesse momento. Abre a jogada, a Carla Chalbi aciona por aqui a Gaetino, recolheu, dominou, faz o passe longo lá dentro da grande área, tentativa era com a Chalinga, chega por ali a Wick para cortar pela equipe do Hakim. Logo mais à noite, 9h10 da noite, vem aí a Copa do Nordeste, clássicos estaduais para você. Tem Bavi, tem Ceará e Fortaleza e Ceará, tem também Sport Náutico. Amanhã, quinta-feira, futebol de seleções, vem aí as eliminatórias da Eurocopa aqui no YouTube do Apostas FC. E aqui nós seguimos com a UEFA Champions League Futebol Feminino. Você vai se conectando conosco, sendo convidado a conhecer também o nosso grupo VIP gratuito no Telegram. Muita informação, muita dica de aposta para você por lá. 25 minutos, toca a bola o time do Paris Saint-Germain aqui no campo de defesa. Quem domina é a Elisa, erga a cabeça, não tem opção de passe, agora sim consegue colocar um pouquinho mais à frente, buscando a Gueioro faz o lançamento, atenção, é a Chauinga, vai bater pro gol, aí bateu fraquinho, a goleira Falk acaba ficando com ela sem muita dificuldade. O mercado se mexe, viu, Edu? O mercado reflete esse momento da partida, a linha do handicap asiático, que era de -0,5, agora já é de -0,25 para o PSG. Exato, continua o favoritismo para o PSG, mas claro, agora dentro também da questão tempo, né, temos aí com 71 minutos o -0,25 ofertado a 1,80, né, pessoal. O PSG ainda é melhor na partida, né, quem tem mais a bola, quem chega com uma certa frequência, mas não do jeito que foi o primeiro tempo, né, muito abaixo. Precisava realmente que o Hakim fizesse algo, porque realmente o Hakim também está bem diferente, tá muito mal, né, não consegue atribuir nada ofensivamente, né, muito difícil, é muito espaçado, às vezes, que o Hakim é ofensivo, né, tanto que foram 6 finalizações que o Gaspa trouxe para nós no HT do Hakim, né, nós só tivemos uma finalização nesse segundo tempo, já passou aí mais de 20 minutos, então realmente o Hakim deixando a desejar. Agora faz algumas alterações, vamos ver se são alterações, né, ofensivas, para dar um pouquinho mais de ânimo, um pouquinho mais de físico aí para a galera, para que volte a ser um jogo mais interessante. 20 minutos tem tempo ainda, bastante tempo, mas ainda realmente o jogo não é o mais interessante nesse momento, principalmente tecnicamente falando. Já temos até o limite, né, over 2,5 a 1,77 nesse momento. E o canto, né, que eu tinha mencionado que poderia ser uma das nossas estratégias, parou de sair também, até porque o jogo deu essa apaziguada, né, deu essa acalmada, essa baixada na intensidade, né? Então temos agora o over 10, temos 8 cantos na partida e o over 10, que era uma linha que eu gostaria de pegar, mas como o jogo ainda não se mostrou com uma intensidade legal, vamos ter que segurar, vamos ter que esperar. Quem sabe sai um gol aí em 5, 10 minutos, aí sim o jogo volta a tomar aquela proporção bacana, porque qualquer time que nesse momento tome um gol, né, vai querer um empate.
É, não tem escanteio no segundo tempo, né, Gabriel? É isso. De fato, caiu muito realmente o número, a intensidade em relação aos cantos. As alterações no time do Hakim, a Kurmar, que foi embora para a entrada da Grant, e também saiu a Jussubá para a entrada da Bergström, duas alterações mais no time sueco, que está descendo pela direita, Kossola cruzou na área, Katarizna sai do gol e fica com ela, já liga o contra-ataque em alta velocidade, hein? Vem descendo aqui o time do PSG, atenção, Baltimore ergueu a cabeça, vai daí, não, preferiu a jogada aqui pela ala direita, pode ser boa a jogada, é o PSG chegando, hein? Cruzamento é feito, atenção, vai sobrar para ela, vai Xauinga, foi Xauinga, é gol do PSG, é gol da Xauinga, é gol do Green, 28 minutos do segundo tempo, jogada, transição ofensiva em velocidade, bola aberta aqui pela ala direita, o domínio feito, o cruzamento lá para dentro da grande área, pintou desvio de cabeça e a Xauinga estava lá só para completar para o gol, bateu firme, forte, sem chance para a goleira Falk, 28 do segundo tempo, o PSG amplia, volta à frente do marcador, faz o segundo e a gente soma mais um Green na live. Xauinga para marcar. Odd 2.10. Tá pulverizado. Show de bola, galera. Mais um Green pra nós aí. Outra Xauinga. Mencionei desde ontem, né? Que seria uma oportunidade de entrada. Ela está fazendo um excelente jogo. É uma grande artilheira, realmente. É nascido em Malawi. E é isso, eu acho que ela fez o gol. E eu acho que ela vai ser substituída, exatamente. Agora sim a Xauinga está saindo, mas já estamos com o nosso Green. Odd 2.10 para a Xauinga marcar. Tá tudo lá. Deixei no Telegram também para a gente ficar de olho, a galera que não conseguiu vir para a live. Xauinga para marcar, tamo lá. E também estamos no Void, né? Agora depende aí do Hakim. Hakim deve se expor, porque esse resultado é péssimo. Se o empate já era péssimo, imagina a derrota. Então vai se expor aí e quem sabe vem o nosso terceiro greenzinho da live, Gaspar. Bom demais, hein? E a Xauinga sendo substituída nesse momento. É isso, né? Estamos no Void aí no Over 3, mais um gol aqui para o nosso Green. A gente vai esperar que ele aconteça, evidentemente. O jogo está parado, tem jogadora aqui do PSG lesionada, vai saindo lá a Kar Xiaoyi. Aproveitou a parada ali, o técnico McLean chamou todas as jogadoras do Hakim ali para conversar antes do reinício da partida. Nesse momento, portanto, 2-1 para o PSG. Vamos entender já como é que o mercado se assenta, se comporta após o segundo gol da equipe francesa, permanecendo assim o placar. O PSG leva a vantagem do empate para o jogo da volta. Pessoal comemorando demais aqui o gol, né? Valdir, Gabriel, boa. Todo mundo feliz da vida aqui, ó. Trader Lima, Ale Moura. O De Bruyne também chegou aqui, valeu. Tamo junto. Alexandre. Vocês vão transmitir o jogo do Barça hoje? Não, Alexandre, mas vamos acompanhar à noite a Copa do Nordeste. Tem a programação passando para você aqui no rodapé da tua tela. E tem alguém falando aqui da Penapolense. Do Penapolense, né? O pessoal de Penápolis fica bravo se falar da Penapolense. É Clube Atlético Penapolense. Tem até a camisa do time, pô. Eu posso errar, não. Deixa eu achar a mensagem aqui. O Magno Luiz, né? Antes disso, acompanhar esse ataque do Paris Saint-Germain, porque de repente pode pintar mais um gol aí o nosso Green. Atenção, arremate aqui da Martin. Essa bola foi desviada pela zaga. Jogo do Penapolense com um jogador a mais. Odd 1,90 pressionando muito. Na verdade, o Penapolense que teve um jogador expulso, né? Tá 1-1. Aliás, o Taquaritinga fez o segundo agora, né? Tá 2-1 pro Taquaritinga vencendo o jogo pela Série A4 do futebol paulista. O Edu, como é que o mercado se comporta, hein? Daqui a pouco, né, que tá suspenso agora, porque o time do Paris Saint-Germain tá atacando, vai em busca desse terceiro gol, de novo bola aqui pela ala direita, aí o cruzamento saiu errado. Agora sim, Edu, como é que o mercado se comporta, se assenta após o segundo gol do PSG? Gaspito, não se alterou muito, só alterou um pouco nas odds, né? Mas na questão da linha é a mesma, tá? Temos ainda o menos 0,25 para o PSG, mercado acreditando ainda assim que pode acontecer, né? Quando o mercado não acredita, normalmente ele coloca aquele DNB que você adora falar, a fase que o mercado está estacionado, né? E coloca ali o DNB, o handicap zero, mas não. O mercado deixa o menos 0,25 a 2,20, tá? Claro, odds negativas só tende a subir. E o mais 0,25 ao Hakim a 1,65. Esse sim caiu de 1,80 para 1,65. Essas são as principais linhas de handicap. Agora o mercado de resultado final, nós temos a 1,10 o PSG, o empate a 7
e o Hakim para a remontada do Hakim, né, a 29. Acho pouco, viu? 78 minutos, uma remontada do Hakim a 28, 29, acho muito pouco, realmente. Tinha que estar muito maior isso aí, ao meu ver, né, minha humilde opinião. Mercado de cantos, Gaspar. Over 9,5 cantos está sendo ofertado nesse momento, né? Temos 8 cantos, 7-1. O problema é que esse 7-1, o 1 é pro Hakim, né? O Hakim precisa começar a fazer canto para quem sabe ser uma possível entrada, né? Seria legal. É porque o Hakim realmente é aquele cão, Gaspito, que não tá conseguindo, né, nem latir, na verdade. Não morde, não late, não tá fazendo nada. É praticamente um chihuahua nesse momento a equipe sueca. Precisa realmente fazer algo. Seria uma entrada interessantíssima, um over 9 cantos, por exemplo, asiáticos, mas o Hakim não demonstra essa força, né? E o PSG agora, a qualquer momento, ele pode baixar suas linhas vencendo. Sabe que isso é perigoso, mas pode acontecer, porque ainda tem o jogo da volta. Mas seria um mercado interessante para a gente trabalhar, mas por conta do Hakim estar da forma que está, é melhor a gente dar uma segurada, né? Dá uma segurada, é sempre também importante a gente mencionar isso. A gente está aqui para comentar, para dar dicas de apostas quando se tem o valor, mas também segurar, né, galera? Segurar também, porque nesse momento o jogo não demonstra nada para se fazer. Então, agora é curtir, tentar ver possibilidades, estudar as características do time para quem quiser trabalhar, por exemplo, a volta, né? Quem quiser, quem sabe nesse momento, se apaixonou pela Champions League feminina, vai querer trabalhar também a partir de hoje. É jogo da volta dia 28 de março, quinta-feira da semana que vem. Olha o Hakim chegando, atenção, invasão na grande área. A jogada ali era com a Cafagi e se atrapalhou de novo a zaga do PSG, hein? A Elisa e a Catariz na goleira bateram cabeça lá. A bola acabou batendo por último na Elisa, saiu linha de fundo, escanteio para o Hakim. Tanto que se lamenta bastante ali a Cafagi. É meio esquisitão o lance aí, né? Aliás, meio esquisitona a zaga do Paris Saint-Germain, hein? Já foi o terceiro susto na torcida que a zaga deu nesta partida. Um deles, inclusive, originou ali o gol de pênalti, o gol de empate naquele momento para o Hakim. 80 minutos, faltando 10 fora os acréscimos, 35 do segundo tempo. Escanteio para o Hakim na cobrança por aqui. A Rebrink faz o levantamento lá na segunda trave, sobe, Gaetino afasta de cabeça. Tamo junto, Magno, de fato, né, teve gol lá, o Taquaritinga fez 2-1 para cima do Pernapolense pelo Campeonato Paulista da Série A4. E o Edu citou algo de passagem aí no último comentário dele, que é sempre legal a gente ressaltar para a galera, temos mais de 160 aparelhos conectados conosco aqui na live, e é sempre legal a gente lembrar isso, né, é básico para quem trabalha com isso todo dia, mas é algo importante para a gente nunca perder de mente, né? Apostas ou odds a favor do tempo, né? A odds sempre cai ao passar do tempo. Ou seja, a odds da vitória do PSG aqui, o PSG está ganhando. Se não acontecer mais nada no jogo, o PSG vai ganhar, certo? Então a odds vai caindo. A odds de vitória do Hakim é uma odds contra o tempo, porque tem que acontecer alguma coisa, o Hakim tem que virar o jogo. Então, quanto mais o tempo passa, menor diminui, mais diminui essa probabilidade dessa vitória acontecer. Então a odd vai subindo. É assim que funciona, né, Edu Panther? É para que a galera entenda direitinho. Normalmente sim. Ai, como esse Gaspa é. Mas normalmente sim, acontece dessa forma. Brincadeiras à parte, né, galera? Quando você está exposto em algum handicap, por exemplo, né, ou under, ou handicap positivo, ou um under goals, por exemplo, um under cantos, né, o tempo vai passando, né, obviamente essa odd vai descendo. Quando você está a favor de over, a favor de handicap negativo, o tempo vai passando, como não ocorreu aquilo ainda, a odd vai subindo, né? Isso é o básico das apostas para quando você quer apostar em algum determinado mercado, tá? Então, é sempre bom entender também. E a questão de handicap, o Gaspar falou, mas volta a mencionar. Nós temos aqui, chama Bet Academy, e eu tive a oportunidade e a honra de gravar esse conteúdo para vocês sobre handicap positivo. É uma aula só de handicap positivo, mostrando as linhas, quando você ganha, quando você perde, quando devolve, e handicap positivo também. Negativo e positivo, e também over goals e under goals, contando os asiáticos, tá? Como esse over 3 que a gente entrou. Fala quando você ganha, quando você perde. Se você tem essa dificuldade, dá uma olhada nesses vídeos, tá? Aqui tem uma playlist chamada Bet Academy que vai te ajudar demais. Ah, é sempre bom demais, hein? Vale a pena você
dá essa olhadinha nessa playlist. Tem também o nosso site, né, o apostasfc.com, com muito conteúdo dos mais diversos sobre apostas esportivas. 37, 38 agora virou aqui o reloginho desse segundo tempo. O Paris Saint-Germain vai sustentando a vitória por 2-1. E eu acho que o André Santos vai ficar feliz agora. Ah, não vai não, viu, André? É porque você tá querendo mais um cartão, né? Tá querendo mais um cartão e rolou uma cera ali. A árbitra da partida chegou lá para dar uma bronca na Samoura, aliás, na Caixa Wii. Mas, de repente, pode rolar esse cartãozinho que você está querendo. Agora é a vez do Raquinha. Atenção, invasão na grande área. Pintou um arremate e defende a Catarina. A esperta goleira do Paris Saint-Germain. Veio o chute de fora da área lá da Anvegard. Saiu jogando errado a zaga do PSG de novo. Ó. Eu não arrisco a dizer que o confronto está definido. Não só hoje, como também para a volta. Muito em função de como falha o sistema defensivo do Paris Saint-Germain. Hein? É impressionante. Quarta vez e falha bizonha. Quarta falha bizonha na partida. Salvou de novo ali a Catarina. Escanteio para o Raquinha, o terceiro escanteio da equipe sueca na partida. 84 minutos no agregado, faltando 6, fora os acréscimos, evidentemente. Tem empurra na grande área. Eu agora estou começando a torcer para ter cartão aqui pro André, viu? Ele foi no over 3,5. Parecia que ia ter um monte de cartão, né, no comecinho do jogo, que a árbitra saiu distribuindo cartão para todo lado e parou naquilo, né? Estamos só com 3. Agora teve empurrar na área, ela foi lá e ficou só na ameaça também. Vamos ver como é que vai ser. Escanteio para o time do Raquim, vai em busca do empate, mais uma vez perde em casa pelo placar de 2-1. Levantamento é feito lá na segunda trave, subiu, Gaetino de cabeça faz o corte, afasta o perigo e tira de lá. Insiste o time sueco, insiste o time do Raquim. Posse de bola por aqui com a Luik, abriu com a Cossola lá pela bala direita, essa bola correu demais, saiu em linha de fundo, tiro de meta. Xará, ou quase Xará, Gaspar, tamo junto, tá dizendo aqui, ó, ele é o Gaspar, eu, né? E eu, que é ele, é o Gaspar. Tudo junto e misturado, valeu. E o Edu Panther, desculpa aí, viu, Edu? Não sabia que você se misturava com gente tão importante, viu, Eduzinho? É? Olha aqui, hein? Eric Feito. Que isso, Edu Panther? Recebendo o zap zap do professor Eric Feitosa? Mas que honra é essa, hein, Edu? Que isso? Professor, mestre. Eu vi que o senhor mandou, né? Mas o senhor, viu, Gaspar? O senhor mandou. Eu não respondi ainda por conta que eu estava na live aqui. Mas ainda aqui eu vou te responder, amor da minha vida. Um beijo. Eu amo este homem. Ele me deu a oportunidade também, né, Gaspar? Apesar não só do nosso amigo aqui nas apostas, mas me deu também a oportunidade como designer de fazer as marcas da Eric. Que trabalho espetacular. Tamo junto, meu irmão. Obrigado. Já chegou a mensagem do RH aqui, viu, Edu? Já, pode liberar o Edu. Se quiser sair da live ali para bater o papo com o Eric, fica tranquilo, tá? Tá liberado. Grande Eric Feitosa, abraço. Ele que é embaixador da V-Créditos, né? Parceira também aqui do Aposta FC. Siga o Eric Feitosa no Instagram, no Instagram também, claro, né? Mas siga o Eric Feitosa no Telegram, a Eric Sports no Telegram, tem muito conteúdo lá. E também o Telegram da V-Créditos, tá? O próprio Eric leva muito, muito conteúdo, muita informação por lá. Bom, e aqui vamos chegando a 41 minutos, e não fosse, né, Edu, como eu disse agora há pouco, essa sucessão de falhas aqui da zaga do PSG, acho que a gente teria o jogo resolvido, mas acho que é aí que sobrevive alguma esperança ainda do Raquim, hein? Exato, só para queimar minha língua também, né, Gaspar, não vi o Raquim conseguindo finalizar, foi lá, finalizou, teve 2 cantos, estaríamos ali já no void do over 10, não, no green, né, do over 9. Mas, enfim, escolhas que a gente faz, mas até o momento daquele que a gente estava acompanhando, a leitura não era afiada e não era legal, mas concordo com você. É sempre uma emoção, defensivamente, o campeonato, né, as Copas, os campeonatos, os times femininos. Ainda é o calcanhar de Aquiles, tá? Se vocês me permitem falar, o calcanhar de Aquiles das equipes é ainda a base defensiva das equipes, né, que realmente... a gente vê que às vezes são falhas ali que são capitais, né? E os 2 jogos que eu fiz da Champions teve falha capital, né? Da parte defensiva de grandes equipes, tanto do Lyon como hoje do PSG. Ainda é o que falta, era o que falta melhorar. São poucas ainda que são grandes jogadoras na parte, no âmbito defensivo, né? Então isso aí faz com que o jogo gere emoção até o final, Gaspar. Então falta 3 mais acréscimos, tudo pode acontecer. E se tiver mais um golzinho, eu não acho ruim, não. Não vamos reclamar, não, né? Afinal de contas, estamos nessa entrada que o Edu enviou aí no over 3 gols.
odd 1.80 com meia unidade aí, o registro para você na tela. Já temos 3 gols, né? Ou seja, aqui perder a gente não perde mais. Estamos na zona do void, mas mais um golzinho aqui a gente pula para a zona do green e seria espetacular de fato. 88, né? Faltam 2 fora os acréscimos. Faz frio em Gotemburgo, na Suécia. Começa agora uma garoa fina, 5 graus por lá a temperatura, mas é claro que a sensação térmica é bem mais baixa. Previsão, o gol vem nos acréscimos, em uma cobrança de escanteio ou falta, diz aqui o Trader Lima. Tomara, ó, tomara. Posse de bola aqui do time do Raquin, Falk, a goleira fica com ela. Temos 10 escanteios no jogo, 7 do lado do PSG, 3 do lado do Raquin. O mercado, claro, vai se movimentando, vai se adequando também nesta reta final de partida. A linha nesse momento em 10,5, tá? O over 10,5 pagando 1,70, o under 10,5, a odd é 2,10. Quase 89 minutos, toca a bola o time do PSG, vai gastando tempo, a vitória é importante demais, vai levando a vantagem do empate para o jogo da volta, que será na semana que vem, lá na França. Vale vaga na semifinal da Champions League, né? Aliás, o Edu falava sobre essa questão de falhas no sistema defensivo das equipes, e estamos falando de equipes de altíssimo nível, né? Ninguém chega numa quartas de final de Champions League à toa, né? Então, são times que realmente têm ali um nível técnico acima das demais e ainda assim cometem essas falhas, como a gente vem registrando por aqui. Posse do Hakim, bola aqui na intermediária defensiva. Quem domina é exatamente a Cafagi, colocou na frente, recebeu de volta, mas na sequência chegou ali a Karchaoui para fazer o corte. Lá vem o Paris Saint-Germain, bola aberta aqui pela ala direita, é a Albert com ela, trabalha a jogada também exatamente a Baltimore. Passa o pé em cima da bola, colocou na frente, recebeu de volta, faz aqui a tabelinha a Baltimore. Agita a jogada mais uma vez com a Albert. 89, quase 90 minutos, vamos chegando à reta final da partida. Já, logo mais à noite, vem aí a Copa do Nordeste para você. Serão 3 clássicos, Bahia e Vitória, também Fortaleza e Ceará, Sport Náutico. Nilson Duarte, Vitor Serafim e Fabinho, nossa seleção de craques comentaristas, estarão por aqui a partir das 9h10. Da noite. Quem domina aqui é a Baltimore, pelo time do Paris Saint-Germain. Trabalhou a jogada, rolou na frente, recebeu de volta, começa de novo aqui no campo de defesa. Rompemos praticamente aqui a barreira dos 90 minutos no tempo agregado, 45 do segundo tempo. Já ficaremos sabendo do tempo de acréscimo. 5, né? Subiu a placa aqui, 5 de acréscimos é o que nos resta. 5 minutinhos para a gente conhecer o resultado definitivo da partida. A gente vai então até os 95 por aqui, viu, Edu? Exatamente, Gaspito. No momento que deu uma leve arrefecida novamente no jogo, né? O PSG agora vai tentar ganhar tempo, né, Gaspa? Essa é a verdade, 5 minutinhos aí de acréscimo, mas vai tentar ganhar o tempo, e é o tempo que o Hakim tem para tentar, quem sabe, esse empate, que seria espetacular por tudo que o desenho do jogo está acontecendo, né? E pode ocorrer até para o jogo da volta. Então, aqui em 5 minutos aí, como diz nosso amigo Pulga, e um sonho para o Hakim empatar, para nós também, né? Por isso que é tão ilegal também, né, Gaspa? Eu falei tanto da questão do mercado asiático, que nos dá esse conforto, né? De a gente traçar um cenário, e caso não ocorra aquele cenário, ainda a gente tem a oportunidade de ter um reembolso, né? Então o cenário é asiático, é muito, além de ser profissional, todos os profissionais de apostas, né, esportivas gostam de trabalhar, é um cenário que te dá esse conforto também, né? Então fica a dica também para quem não acompanha ou não sabe trabalhar no mercado asiático, porque caso ocorra, né, de não sair o quarto gol da partida, a gente tem o reembolso, né? Então é sempre um cenário que eu gosto muito de usufruir, tanto no mercado de gols quanto no mercado de cantos, porque realmente, e o handicap também, né, que é um cenário muito interessante para a gente trabalhar. Mas agora é orar, viu, Gaspito? É como diz Gustavo Scarpa para o William Bigode, agora é orar, porque 4 minutos aí o PSG tá daquele jeito já. Essa treta não é fácil não, ó. Teve alteração no Raquinha, a Ceci que veio para o jogo, tá? A Cafagi, a autora do gol, foi embora. Agora vai dar uma paradinha na partida também o PSG, né? Vai tirar a Baltimore, mexe lá o técnico Joselan Precheur. A Baltimore vai embora sem pressa nenhuma, vai deixando o gramado, alteração mais uma. No Paris Saint-Germain já temos 47, né? Então a gente vai até os 50 minutos, a Fazer vem para o jogo. A Fazer vem para o jogo aqui para ganhar um tempinho nesses 3 minutos finais pela equipe do Paris Saint-Germain. Posse de bola do Paris Saint-Germain lá no campo de ataque, tentativa de lançamento longo, não deu certo, afasta a zaga
do Raquin e tira de lá. Então, te convidar mais uma vez, hein? 9h10 da noite vem aí a Copa do Nordeste, destaque para Bahia e Vitória, mas estaremos de olho também no Clássico Cearense, Fortaleza e Ceará, no clássico Pernambucano entre Sport e Náutico. 9h10 da noite, YouTube on fire aqui no Apostas FC. E amanhã é dia de futebol de seleções, né, Ildo Panther? Jogos importantes, a gente vai cobrir, é claro, pelas eliminatórias da Euro. Tem muita gente aí ainda de olho numa vaga na Eurocopa 2024, Edu. Exatamente, Gaspito. Jogos interessantíssimos para quem curte, assim como eu, trabalhar a data FIFA, né? Jogos de seleções. Temos Geórgia e Luxemburgo, né? O Geórgia, para quem não sabe, é o time do Kvaratskhelia, jogador, excelente jogador ponta esquerda do Napoli, né? Temos também amanhã Bósnia e Ucrânia, temos grandes jogadores do Dovibica, do Girona, temos o Mudrik, né, que joga também no Chelsea, enfim, o Dzeko pela Bósnia, Grécia e Cazaquistão, Gaspito. Eu falei até do Pavlidis, um excelente atacante do AZ, que joga também, né, joga na Grécia, pode ser um dos destaques amanhã contra o Cazaquistão, Israel e Islândia, nós temos país de Gales e Finlândia, Polônia e Estônia, então amanhã o bicho vai pegar. Fiquem atentos, porque teremos live, sem dúvida, e também dicas de apostas no Telegram. Ah, o Edu Panther, que gosta pouco de data FIFA, né? Certamente já está analisando jogo a jogo e vai trazer para você as melhores oportunidades lá no grupo VIP gratuito do Telegram. E aqui faltando só 40 segundinhos, tá? O jogo está caminhando para o final, o time do Raquin toca a bola no campo de defesa, sabe que qualquer coisa agora de tentativa de ataque é um pouquinho mais complicada, deve finalizar mesmo com essa derrota em casa, né, pela placar de 2-1, vai ter que reverter e remontar esse resultado lá na França, no jogo da volta, no dia 28, quinta-feira da semana que vem. Pode ser o último ataque agora do Raquin, né? É quem sabe. Aqui pela esquerda, Sorensen cruzou na grande área, subiu a Elisa, fez o corte, na sequência o arremate saiu fraquinho. Catarina, a goleira ficou com ela, já se joga na bola, a gente chega então aos 95, acho que a Catarina vai chutar essa bola e vai acabar o jogo. Não sei nem se vai dar tempo dela chutar a bola, hein? A árbitra Frida Klarland vai lá para o centro do campo, é isso, né? A Catarina vai meter o balão na bola e o jogo continua. A árbitra preferiu continuar o jogo, então tá bom, né? 95,5. Aí agora sim ela termina. Só para contrariar todo mundo, ela pensou assim, ó: todo árbitro resolve terminar o jogo quando o goleiro dá um chutão na bola. Goleira, não importa, né? Eu vou esperar um pouquinho. Esperou 10 segundos a mais e terminou. Então, fim de jogo na Suécia. 1 para o Raquin, 2 para o PSG. Ficamos no Void no over 3. E o PSG leva vantagem para o jogo da volta, Edu. Exatamente, Gaspito. Belo resultado, né? Para a equipe favorita, a equipe que realmente jogou mais, procurou mais o gol, apesar do Raquin em alguns momentos ter uma lucidez, né? Foram 10 finalizações. Quem vê só estatisticamente pensa que o Raquin realmente quase que jogou pau a pau, mas não foi isso, né? A verdade não foi essa. Muito mais tempo com a bola, muito mais tempo no último terço do campo era o PSG, que conseguiu aí validar 2 gols, né? Poderia ter feito o terceiro, 2 da Xauinga, mas conseguiu sair com a vantagem. Como eu mencionei, o empate já era excelente para o PSG, né? Por jogar fora de casa e decidir em casa, mas consegue já a vitória, assim como o seu rival francês, que poderemos ter, viu, Gaspito? Na semifinal, Lyon e PSG, né, que seria uma semifinal espetacular, e do outro lado pode ser Chelsea e Barça, né, vai ser espetacular, leva o mesmo placar, 2-1 que o Lyon fez ontem no Benfica, o PSG faz hoje, e agora decide em casa. Se era uma odd 1,40, 1,50, em casa vai estar 1,10, viu, Gaspo? Ah, o favoritismo vai ser ainda maior pro time do Paris Saint-Germain, e mantemos a escrita, né, até agora nos 3 jogos disputados nessa fase quartos de final da Champions feminina, os 3 visitantes venceram. Daqui a pouquinho tem Bran e Barcelona também leva ali o favoritismo, e claro, a gente vai contar essa história ao longo das nossas próximas lives. Eduzinho, valeu, hein, a gente se encontra ao longo das próximas lives aqui no YouTube do Apostas FC, aquele abraço. Valeu, Gaspito, tamo junto sempre, meu irmão, obrigado a essa galera massa. Vocês são demais, obrigado pelo carinho, pela força, por estarem conosco, mais de 146, e amanhã, sei lá quando, eu tô de volta, quando a RH quiser. Amo vocês. Valeu, Edu, amanhã, daqui a pouco, hoje, 9h10 da noite, vem aí a Copa do Nordeste. Obrigado, Edu Panther, obrigado a você que acompanhou mais uma live, mais uma transmissão aqui no YouTube do Apostas FC. A gente se encontra às 9h10 da noite. Tamo junto, gestão de banca sempre, e um forte abraço.